Que tá honra ter você aqui, Pô, irmão. cara. Eu sou fã do Pô, demais. Que disso. honra, cara. Que honra mesmo. Sou seu telespectador já há muito tempo. Pô, cara. Muito Ué, obrigado. Olha, precisaço. aqui tá sua água. É água mesmo? Sim. A minha tá aqui. Eu tô com um cafezinho. Eu ia trazer um vinho, cara. Ó, Tem a sua caneta da UBC. Pô, obrigado. Que pra obrigado. quem não tá sabendo... Esse vídeo é mais um vídeo da série de 80 vídeos para celebrar os 80 anos da UBC. Que é incrível esse fomento que, porra, que a UBC está fazendo, né? Para fomentar a indústria, trazer mais informação. Eu me sinto super honrado de fazer parte dessa celebração. E você aqui, porra, cara. Porra, demais. Mais demais, um prazer. herói das minhas fichas técnicas. Porra, super prazer, Cleide. De verdade, cara. Pô, ainda ganhei uma, uma foto que eu vou guardar com muito carinho. E. Um dos responsáveis por esse podcast existir, né? Mas, ele é responsável por tanta coisa. O, ele, o nome dele vai, vai aparecer várias vezes nos nossos papos, com certeza. Muita coisa importante que ele fez. Na minha vida, então, é meu anjo da guarda, assim. Foi um Uta. pouco o seu mentor, assim? Cara, o Sérgio, você tem uma ideia assim, se não fosse esse, a cor do som não tinha rolado. Ele foi o cara que meio que. que a gente era uma banda com o Moraes. Você conhece a história, mais ou menos. Com o Perno Moraes, e a gente teve um show aqui no Teatro da Praia, o Sérgio, na época, ele era. Produtor musical da Polygram, e. Aí ele assistiu o show da, do Moraes, a gente tocando e tal. Aí ele foi no backstage falar com a gente e falou assim: Olha só, vocês têm um som que, porra, é muito original, assim, uma coisa assim, muito de a cara é de vocês. Eu acho que vocês deviam fazer um. Lembra da época da fita demo? Então eu acho que vocês deviam gravar um lance, eu vou arranjar um horário para vocês lá na Polygram, no estúdio, famoso estúdio da Polygram, e. Uma tarde lá, vocês gravam as três músicas. e, Enfim, aí a gente vê se rola, leva para a reunião lá. Ele sacou que tinha uma identidade ali, não era uma banda de acompanhamento. Ele sacou, cara. E, e realmente, se tem uma coisa assim que eu acho que a gente tem mesmo, é um som assim que você ouve, por exemplo, Inos Durando, Chico Buarque, que o Sérgio produziu, levou a gente para gravar, que é a Cor do Som e o Chico. Né? Você ouve essa gravação, cara, é nítido assim, é muito Chico Buarque e Cor do Som. Dá pra sacar que é, sabe, você ouve ali o Armandinho, aquele órgão Ramon de mil, não sei o quê, a onda do Dage, você ouve, tem um, A gente imprime uma, uma coisa que eu acho que é, que é uma coisa muito legal na música, isso, você ter uma cara. Né? Eu acho que é uma das coisas mais legais. Assim, mas... Acho que é tudo, né? Um artista acho. ter uma assinatura, eu acho que não é. só na música, né? É, sabe aquela guitarra que você ouve? Pô, esse cara é o Santana. É tipo assim, né? Que ele, pô, esse aqui é o Chet Baker, com certeza, estou vendo ali. Bom, se você é me contar essas... o que aconteceu na sequência, aí a gente vai andar muito para frente. É, vamos. Né, a gente vai chegar. Pô, Pois, é um momento importante da tua vida, né, sim, cara? Sim, sim, muito. Que é essa demo e o que, é que acontece ali para frente. Família hum. muito musical, né, cara? Você, o Dad, o Serginho. Me conta como que a música chegou ali nesse núcleo dos Carvalhos. Então, minha mãe tocava piano, era pianista. Ela, ela... inclusive, ela lia muito bem ela tocava com partitura e tal e a mãe dela a vovó Alice ela tocava é, nas matinês do cinema central de Juiz de Fora Mineira e na época do cinema mudo mesmo ela sonorizava os filmes na hora assim ela era uma figura a vovó Alice ela ela não, nunca é totalmente autodidata ela não, nunca estudou mas ela tinha um feeling assim uma assim uma coisa assim de criatividade muito forte então soltava o um filme lá e ela saía tocando. E aí, minha mãe, pianista, então sempre teve piano lá em casa, sempre muito som, assim. A luzinha minha irmã mais velha, ela sempre trazia os discos de todos os... MPB, a Bossa Nova. O Sérgio já trazia uns discos mais rock and roll, não sei o quê e tal. O Daddy começou a tocar cedo, né? Então... Só que esse tempo todo, assim... É, minha formação, assim, muito ouvindo minha mãe tocando piano, sempre, sempre curti assim, repertório clássico, né? Chopin, é, Beethoven e, e nacional também, repertório de compositores é, brasileiros, tipo Ernesto Nazaré, Zaquinha de Abreu. Então, cresci, isso, isso com certeza... É Era minha, um ar musical, né? É, a minha, minha ligação com o choro, né? Esse songbook que tá aí. Tem, tem, é muito disso, assim, dessa, dessa coisa de ver minha mãe tocando. De, de ver mesmo, porque eu comecei a, também... É, também autodidata, assim, e a coisa visual para mim era muito importante, me ajudava muito. Eu via minha mãe tocando, eu falava assim, mãe, toca de novo, toca mais devagarzinho, deixa eu entender que você... Aí eu sentava e tentava imitar ela, assim, sabe? Mas ela não explicava exatamente o que que era? Ela lia partitura, e na época eu não lia. Mas, assim, eu vendo ela tocar, para mim já era uma aula, assim, para mim ficava tranquilo, assim, eu via e sentava lá, sentava do lado dela e fazia, sabe, Odeon, Do Nazaré... Brejeiro, não sei o quê. Então, e, porra, mas rolava muita música, meu pai adorava música também. E, e a gente. É, numa casa muito visitada. Assim, tempo depois, assim, vários compositores. É, Marcos Vale, Roberto Menescal, esses caras todos. Eles frequentavam. Jorge Bem. Isso por conta do teu irmão. Isso por conta já da lozinha do Sérgio. É. é, porque o Sérgio tem uma ascensão profissional rápida, né? Sim. No mundo do disco, né? Sim. É, ele foi trabalhar na Poligram e produziu aquele disco importantíssimo do Chico Buarque, né? Eu estava começando a tocar nessa época e, na verdade, eu comecei a tocar tarde, eu comecei a tocar com 15 anos. E a gente ficou um tempo sem piano lá em casa. E quando eu tinha 15 anos, meu pai comprou um piano para minha mãe e aí me interessei demais. Foi quando eu comecei me a. Queria entender aquele negócio e tal. Aí eu abandonei os pincéis, né? Que eu, até 15 anos eu pintava, né? É que a gente vai falar sobre isso aí. <laughs> Olha só, cara. Então, nesse momento, o piano até ali era uma, uma coisa que você gostava, mas que não, você não se via fazendo aquilo profissionalmente. É, eu não me via como músico ainda. Eu me via. Meu lance era. Eu achava que eu ia partir para essa, essa onda de, de artes plásticas. Sempre achei isso. Mas aí, quando, quando eu comecei a tocar. É, é muito louco, Clemente, porque eu comecei a tocar é, compondo umas músicas malucas lá que eu fazia no piano, assim, meio progressiva, é Porque aí eu já gostava de ouvir muito aquelas bandas inglesas demais e tal. Então eu comecei a misturar, a fazer uma misturada assim de jogar já tudo em e já, e já compunha. Eu, meio sem saber. Assim, eu tinha aquela referência daquelas bandas que me interessava muito, mas eu começava é, quando, eu come, quando chegou esse piano lá em casa, eu comecei a compor umas músicas... É, Meio, meio querendo um pouco aquela onda progressiva, mas meio querendo trazer umas coisas brasileiras ao mesmo tempo. então eu fazia umas uns baiões progressivos ou fazia umas coisas assim. Eu já fazia e eu comecei meu primeiro contato como eu não, ainda não tinha tido um professor né, de piano, não tinha estudado música ainda, era assim era uma coisa muito intuitiva e, e a composição sempre foi muito mais forte do que o próprio instrumentista assim. Assim, a, a minha técnica veio de acordo com a minha necessidade, assim, eu comecei a... É, até hoje eu tô buscando essa técnica, na verdade, estou sempre que, procurando melhorar, porque eu fico... Cara, é um mundo, assim... Inesgotável, Inesgotável. Cara. E a gente tem vários ídolos, né? Então a gente... Em várias áreas, né? É, não só do pop, do rock, do progressivo, do jazz, da MPB, do Bossa Nova, então, assim, sempre tem alguém que você fica, né, mira, assim, e fala, pô, cara que legal tua casinha, assim, né? e tal, Aí você fica sempre buscando um, um caminho. O que eu acho surpreendente é numa mesma casa ter você, o Dad e o Serginho, sim. Porque apesar do Serginho ele foi para outro lado, né, coisa do olhar de fora da produção e etc. Mas um cara que tinha uma sensibilidade para produção, para repertório, né? Muito. E às vezes eu acho que, que essa parada não, não é por um acaso, é muita coincidência. É, tem Vocês três estarem no mesmo lugar, cara, nascerem, né? tipo, no me numa mesma família, cara, porque o, o dado também, para mim, é um negócio, assim. O eu... para mim é um acontecimento também, musical, né? Pode crer. De uma humildade, assim, e intuitivo pra caramba. O que eu acho mais mágico, até, é o quão ele é intuitivo, quando você vê. Muito o, o Dade é muito intuitivo, muito, muito cara demais. Ele às vezes vai errando assim, até a hora que ele acha, aí ele repete, ele vai achando bom isso aqui. que a pouco tá bom para caralho, sim, sim, total. O Dade é muito isso, muita intuição. Eu também comecei a estudar assim depois, na verdade, porque um dia minha mãe falou assim: Olha só, eu vou trazer aqui o Homero de Magalhães, que é um primo dela, que é concertista clássico, gravou Vila Lobos, um dos fundadores da Pro Escola de Música e tal. Eu quero que o Homero te veja tocando, não sei o que ele tá. Aí levou o Homero na casa. Aí eu toquei para o Homero umas músicas, essas músicas meio malucas que eu fazia. <laughs> A tua mãe gostava? Ela ouvia, Ela, ela gostava, legal. ela gostou. Tanto que ela quis chamar o Homero para me avaliar, assim, né? Ou me ajudar. Aí o Homero falou assim: Olha só, você tem um lance legal, eu quero te dar aula. Você precisa estudar. Agora eu vou fazer o seguinte: eu vou, eu vou vir aqui dar aula para você uma vez por semana, mas você também vai estudar na Proarte Teoria aí eu fiquei um tempo na ProArte estudando teoria e fejo que eu detestava eu achava um saco assim mas assim teoria foi importante e, e o Homero meio que descobrindo jazz comigo porque ele, porque o mundo dele era Beethoven né mas ele começou a querer se interessar pela música popular comigo assim ele começou a descobrir aquela coisa de formar a mão esquerda com tétrades, aqueles acordes que é simples direito de improvisar e sempre com né, é, os acordes de uma maneira mais mais perto, assim, para você, as mudanças e tal. Então, o Homero começou a estudar jazz meio por causa de mim, assim, e, e a gente junto, né? Então, assim, e coisa de técnica, ele, várias coisas, assim, que ele me ajudou demais, assim, o Homero era muito, muito fera. História bonita, É. Cara. E assim, é, então tem mais um primo, né? E tal, então, assim, tem, rola um sangue bem musical na família mesmo, assim, tem esse lance. É, quando era. Pô, eu menino vendo a banda do Dad, né? Ele tocando com os, os The Goofs lá com o Rick, que a gente estava falando que. Pô, ficava amarradão. O repertório era Beatles e Rolling Stones, The Who. Era ele, Rick é, Ferreira. Era. Tinha o Paulo Afonso que tocava a bateria, depois mudou. Aí, antes era o Neco, irmão do Rick. Aí entrou o Paulo Afonso. E tinha o Pedrinho e Mendonça Lima. Outro guitarrista, segundo guitarrista. E você ia nos ensaios e ficava maluco? Isso era lá em casa. Era na tua casa era mesmo. Casa, na casa <laughs> dos meus pais. A gente morava no, no térreo, no Biscões de Perajá, em Ipanema. E tinha um quintal e um galpão no final. E aí, ali montava ali, tinha uns amplificadores. Eu nem lembro, devia ser o quê? Felpa? Sei lá, aqueles amplificadores. Pode oh, <laughs> ideia. <risos> não sei nem se existia Genine ainda. Bateria Saema, devia ser essas coisas. Cuidado o Dádio um baixo. lá, fazer um barulho do caralho. Era tranquilo, porque era isoladão, era, assim, era um quintal. E aí tinha no fundo, tinha um. Um galpão. Isso aonde? Em Ipanema, um prédio. É, Na número 44, do era já. É. Palácio de São Gabriel, nome do prédio. É porque eu ia muito na casa do Daniel Gonzaga, do filho do Gonzaguinha, que a mãe era promoter, né? E era, um, era ali, perto, tinha um carinhoso ali perto. Exatamente, exatamente. Que era exatamente isso. Tinha um, no fundo tinha uma paradinha. É, então. Será então, que é o mesmo prédio, bicho? Então, deixa eu te falar, o que, que aconteceu? Morava assim, a gente no 102, e no 101 era o, o irmão do meu pai, o Tio Antônio, que é pai do Gucci. Saca o Gucci, produtor musical. Gucci, eu carro. quero trazer ele aqui. Pô, o Gucci é tá muito... Você sabe que o meu equipamento eu comprei do Gucci. Ah, é? O primeiro equipamento que eu comprei... Daquele estúdio lá dele. É, me ligou o Rodrigo, que era um técnico no som, falou, cara, tem o Gucci Carvalho vendendo tudo. Aí eu, a gente foi lá e comprou tudo. Olha só. Depois o Dad me, me contou que ele vendeu o aplicador dele junto. Ah, foi no, foi no, foi no pacote. <laughs> foi no pacote. Aí quando o Dad veio me procurar, eu falei, Pô, cara, é, é esse esse aparelho eu já vendi, porque eu só fiquei com a parte de, de áudio, <laughs> as histórias, né? Nossa. <laughs> esse, esse apartamento é muito, então eu morava assim, era o tio Antônio aqui no 101 e a gente no 102, é, no térreo desse prédio. E aí, depois a gente, meu pai vendeu o apartamento para Cara, como é que foi? Porque o Roberto Menescal comprou o apartamento do meu tio e a Nara Leão comprou o apartamento do meu pai. Então. O cara, se bobear em um prédio né, que eu. Que eu que pode o, ser. Que, que na época, ela, a Nara estava casada com, com Cacá de né? Então, era assim. E, e do lado do Menescal. E aí, o Menescal, que já era amigo do Sérgio, da Luzinha, então, então ele frequentava. Porque a gente mudou para o terceiro andar, onde morava a minha avó. Então, essa casa era assim: era um sarau. Rolava direto. música direto, direto. A tua irmã bom. também trabalhava com música? Sim. A minha irmã, ela foi trabalhar na. Na IMAI, na época do Máriozinho Rocha, antes da TV Globo, era o cara da era IMAI ou era eu confundo às vezes. Eu essas acho gravadoras. que o Máriozinho, porque como tem um disco da assim. As, as... Máriozinho foi para depois. É, eu acho que era IMAI, porque tem um disco da Blitz que aí é I... que eu acho que é IMAI, uhum. na minha memória aqui, que tem Máriozinho Rocha. Então é isso mesmo. Talvez seja uhum. isso. Uhum. Porque eu me lembro que eu criança passava naquele prédio ali, eu ficava olhando, assim IMI. Uhum. Isso era isso assim mesmo. Acho que é isso. Mas aí antes não era na cidade, no centro da cidade, eu tô viajando. Era, será que era outra gravadora? Ah, eu era, não era nascido. Eu me lembro da EMA, ele perde uhum. Furnas, né? Uhum. Ali Botafogo. É. Tinha aquele prédio da EMA ali. É. Exatamente, isso aí, onde a gente saiu lá com o Legião tinha aquele estúdio bonito e tal assim, mas eu acho que antes era na, no centro. Da eu sei que a Lozinha trabalhava né? É, eu acho que era em EMI mesmo, com o Máriozinho, lá. E e aí vinha aí Tavito, a galera dos Golden Boys. Cara, é assim, era tipo assim, happy hour lá em casa. Meu pai adorava beber um whisky e receber bem. Então, assim, e aí rolava essa coisa. Era, era muita gente sempre, assim, de casa. Pô, que casa, casa. Deliciosa, deliciosa, né? Apareceu subiu o Menescal com o violão. Aparecia às vezes o Jorge Ben. Foi quando o Dad saiu dos Novos Baianos, o Jorge Ben estava lá em casa. E assim, aí rolou essa proximidade e tal. E aí o Jorge convidou o Dade pra, pra tocar com ele, que virou um casamento longo, né? O Dade tocou muitos anos com o Jorge Bento. É, tem fotos em capa do Dade pequenininho, né? novinho, novinho, né? é. garotinho, né? Exatamente. Eu acho que mais garotinho, só o Der no primeiro disco do Barão. Bem novinho também. Novinho também pra caramba, que legal, né? Que Mas criar. o teu pai trabalhava com música não, né? Não, meu pai era bancário. Mas ele adorava música. Ele tinha um sonho, ele queria... O sonho dele, essa frustração, ele... Não, é, nunca ter tocado trompete, era o um instrumento que ele gostaria de, de ter tocado, de tocar. bacana, o cara aberto, né? Era super, super, assim, E adorava a música e gostava daquele whiskyzinho no final da tarde. E aí as pessoas iam chegando, lá em casa era sarauzão, assim, direto. Você acha que o lance do teu irmão começar a tocar, assim, foi o que fez você também olhar aquilo e falar, eu quero tocar também? Pô, o Dadi era meio um ídolo, assim, sabe aquela coisa de irmão mais velho que... Quando... Os quando... shows novos baianos... Porque aí eu já estava tocando. Mas, cara, eu eu, eu me lembro assim: fui, eu ia em todos os shows de João Casa Grande, tinha um no cinema. Era um cinema. Blue 70, tinha show também, ao vivo. Então, assim, todos os shows de Os Baianos eu ia, eu ficava na plateia, ia amarradão, eu ficava vendo o Dade eu falava, pô, que legal, né? Pô, Dade, você é aquela com é seu irmão, assim, meio ídolo, assim, também? Era, era tipo assim. E aí eu já estava começando a tocar, assim, já estava ligado nessa. Você chegou a ver ir lá nos ensaios deles? Dos Novos Baianos? É. Eu cheguei a jogar futebol com eles. Eu ia. Pô, que maravilha, é, cara. Levava minha turma daqui de Ipanema, garotada aqui, pra jogar contra os Novos Baianos, Mas era a maior, maior <laughs> covardia, porque os Novos Baianos tinha só o jogador, era porra, aquele. Eu esqueço o nome dos jogadores, mas assim, tinha dois profissionais: Afonsinho <laughs> e o, aquele outro. Eu, eu esqueço. Essas enfim, histórias são maravilhosas, né? Então, imagina. claro que a gente tomava de lavada, né? A gente <laughs> jogar lá, a gente sabia que a gente ia perder. Não tem a menor a dúvida. era hip total, né? Totalmente, totalmente. Era lá em Vargem Grande, lá no final. Não, morar em Vargem Grande hoje é meio. De, já é longe, né? Você imagina naquela época, né? Não tinha Muito, túnel, não tinha nada. Não tinha nada. Nada. Era uma loucura, uma aventura. Tinha que pegar dois ônibus, e, enfim. Mas eu fui, fui algumas vezes lá no sítio, o cantinho da vovó. Caramba, sítio é que lá de que legal. Muita história lá. É, porque o Dade, ele despontou muito cedo, né, cara? Muito como, cedo. Como músico, que todo mundo começou a olhar para ele, lendo as biografias, você fala, faz parte, cara, de momentos importantes de quase todo mundo. Muita né? história, cara, de quase todo mundo. Tocou com muita gente. Até Barão Vermelho, assim, Sim. Falou, é, é o range, né, estético uhum. do que ele fez como, como músico, eu sou muito fã, assim, o Dade pra mim é um... Aquilo, não, é, para o Barão, aquele drama que ele ficou, porque o Caetano chamou, é, é muito é, louco, é cara né? dele, porque ele... Ele, ele espera alguém tomar essa decisão, porque ele... Imagina, ele falar pro, pro Barão que... a galera lá já que ele ia sair... Pra, ele contou essa história aqui com você? Eu, tô, eu é, me lembro do drama eu dele. Eu fico imaginando ele tá, é. com a dificuldade... Deve ter uma dificuldade de fazer esse tipo de coisa, né? Sim. Não é muito... É, é, ele... Sempre enfim, que eu é. pergunto, assim, que eu chamo ele para falar de, tipo... Vem cá, cachê. Você vê que ele não... É, ele não... Tipo, se você jogar alguma coisa que é ruim, talvez ele não saiba falar não, né? Não sabe. Isso é a cara dele. Não... É, é muito, muito louco, ele. Né? É muito ele. Mas vem cá, onde é que você olhou e falou assim, cara, eu quero trabalhar com, com isso, assim. Esse, isso aqui vai ser o meu lance. Então, quando eu larguei os pincéis pelas teclas. Mas você largou mesmo? Larguei total. Porque aí eu só voltei a pintar em 2013. Caramba. Agora, é eu fiquei assim, um gap assim de décadas sem, sem pintar. Mergulhei na música total, assim, virou meu... A paixão mesmo. Paixão total. Eu, foi com 15 anos, eu falei, não, é, não, é, não é arte plástica, é, é música. Aí a primeira banda, porque tinha um festival no Colégio de Janeiro que era sensacional, porque é, tinha muita gente, é, Cláudio Nut, Zé Renato, é, Cláudio Infante, batera, Zé Luiz que mora em New York, saxofonista, tu, tudo toda a nossa turma assim. Então, a gente a gente tinha esse festival lá e a gente montou uma banda, que era eu, Cláudio, o Cláudio o Infante, na época que ainda tocava percussão, não tinha não tinha bateria. E, e o Zé Luiz também. E, e a gente começou, a gente chegou a fazer uns shows assim por aqui, assim. A Aliança Francesa, tinha um empresário muito maluco. Cara. Acho que a gente fez dois ou três shows. E no teatro, no teatro que tinha ali em Ipanema, também, no quarteirão. Eu me lembro da gente levando o piano da minha mãe, porque eu não tinha teclado nenhum. Você levou tinha que... O piano da tua mãe. Hein? O piano da minha mãe. Aquele piano de armário, cara, eu juro. A gente carregando, eu, Cláudio Luth, todo mundo, o Zé Luiz, a gente carregando o piano, cara. A gente não tinha recursos, assim, de chamar até nem isso. Então a garota, carregamos o piano lá pela calçada, descer uma escada, subir outra escada, um só surreal para poder fazer esse show porque não tinha piano no teatro. Rio de Janeiro ali na Gávea, né, o colégio? É, não. Esse já era o segundo. Esse meus filhos estudaram, eram em Ipanema, na Nascimento Silva. E esse festival é muito bacana, cara. ali assim rolou essa, essa galera assim rolou um movimento assim interessante porque o Claudio Nuti ele Cara, eu aprendi muito com o Cláudio também. Eu tive vários professores assim de de tá em contato fazendo música, sabe? A gente aprende muito assim, né? E o Cláudio assim, ele sempre foi muito talentoso. A coisa da forma como ele lida com a composição, a forma de compor mesmo, assim. Tanto que sapato velho, a história é muito maluca porque a gente estava brincando assim. Vamos fazer uma música agora? Vamos? Embora. vamos é, eu faço uma melodia de uma quadratura, aí você faz a próxima quadratura, depois eu faço a próxima. A gente vai fazer esse ping pongzinho assim. E a gente fez assim, Sapato Velho. Foi assim. Foi assim que foi. E virou o maior hit, né? O maior hit do Roupa Nova, cara, assim, até hoje. Que loucura que foi. Eu, eu comecei, fiz, fiz o comecinho da minha me... e, e, e o legal também que o papo que tava rolando, eu me lembro nesse dia, a gente estava falando sobre essa coisa de harmonia e melodia. Porra, o que, que é mais importante, assim? Por que que. É, tem gente que. que aconteceu uma coisa com harmonia, que é o seguinte. A Bossa Nova valorizou muito essa coisa da muana porque realmente foi uma coisa super sofisticada né? eles trouxeram uma coisa meio do jazz que estava rolando lá no, nos Estados Unidos e tal e adaptou o samba que era mais durão né então essa sensualidade da bossa nova com, aquela, com aqueles aquelas sequências de acordes assim que são típicos né? assim e bem mais rico né então tinha uma época que a coisa do acorde, assim, da... o cara pegava o melão e falava assim, porra, olha esse acorde aqui. Aquelas coisas assim, porra, você já viu esse acorde aqui? Era, era um... O acorde era uma coisa, assim, interessante. Mas... E, e aí, aconteceu muito o movimento das pessoas é, criarem as melodias em cima dos acordes, assim, que é um, que é um caminho também. Tudo, tudo bem, tudo é caminho. Mas a gente tava falando sobre isso. Vem cá, mas acorde a gente não canta, né? Acorde a gente precisa de instrumento para tocar, né? A melodia, não, ela é ela é autossuficiente, assim você pode assoviar uma melodia pode cantar uma melodia sem instrumento Caralho, total né nunca então, tinha parado de assim, pensar nisso mas... É, aí porra, e, e depois mais tarde eu isso me com outro mestre meu que é vi, o Vitor Santos ele veio na lata falando sobre isso e o Cláudio a gente tava falando batendo essa bola fazendo com sapato velho aí tão legal então eu faço o seguinte eu vou começar a fazer aqui no piano mas eu não vou eu não vou não vou sugerir nenhuma harmonia, vou fazer só as notinhas. Aí eu comecei a fazer aquela que comecei, né? Você lembra como que você começou sim, a fazer? Você tá, tá com o som aqui? Tá, lógico. Renatinho, tá o som tá aí. Ficou pensei... <laughs> assim. aí. Aí entreguei pro Cláudio, aí ele veio. Cara, foi, foi isso aí. Aí a, gente, assim, a gente foi indo assim, sim, não tinha harmonia ainda. A gente não sabia o que era essa harmonia. E é muito louco, cara, porque essa harmonia, todo mundo fala muito e justamente a coisa que a gente estava abandonando para chegar até o final dessa música que era a harmonia. Depois vocês arrumaram um jeito de botar a harmonia nisso. Sim, sim. Cara, que legal. E, e, e aí, cara, o, essa harmonia é muito louca porque essa música ela modula, ela vai modulando, vai modulando e, e chega uma hora que ela volta pro, pro tom original. A gente a gente escreveu em sol e ela, ela volta para o sol maior assim como se de uma forma tão natural até aquela preparação para quando você modula e faz umas preparações você saca que às vezes tá até forçando a barra um pouquinho não ela volta ela faz um ciclo e ela, e ela chega no sol de novo como se nada tivesse acontecido não é cerebral, né não é gente, mas, mas é uma hormona muito rica né e, e hoje em dia todo mundo fala assim, muito da hormona do pô cara essa harmonia de sapato velho e, e eu acho interessante porque foi a última coisa que a gente vocês fizeram ela todinha assim? Todinha assim, só a melodia. E aí depois foram harmonizando? É. Aí depois a gente foi, vamos buscar os acordes agora. Pra... Que é como se fosse a roupa da música, né? É. Vamos vestir isso, essa... isso não é comum, né? Então, eu, eu fico vendo, por exemplo... Pelo menos em música popular, né? Olha, Clemente, eu vou te dizer um negócio. Quero tem uns compositores assim, intuitivos. O Caetano Veloso, por exemplo. Eu imagino que ele... Às vezes ele faz a melodia... Eu posso estar falando, eu posso estar enganado, sim, mas eu imagino que algumas melodias do Caetano, ele fez assim, cantando às vezes. Assim. Aí ele pegou o violão depois e começou a procurar e, e harmonizar. Ele tem, umas, ele tem uns caminhos tão foda assim de. Você já perguntou isso pra ele alguma vez? Ainda não. Porque isso me veio depois, assim. até agora mesmo, na verdade. Eu fui buscar um exemplo e me veio o Caetano, porque eu gravei esse disco agora, com 10 músicas do Caetano. Não sei se você viu. Não, não vi. É, tá, tá nas falar. plataformas, não tá aí, não. Tá nas Não plataformas. E, e, e é, ele tem uns caminhos muito muito ricos, assim, melódicos. Por isso que eu acho que... para mim, ele é um dos maiores da história. Ele é gigante. Né? A coisa de melodia do Caetano, cara... Eu, assim, por exemplo, você pegar uma música como Terra, cara, aquilo é de uma riqueza, cara. Porque é, um, é uma música modal, que já é uma coisa rara no, no, no nosso repertório popular e pop. Então, ele é a música totalmente modal, né? É, e, e modo mixolídio é, bemol 7. É. é quase um modo nordestino e, e, ele, e ele faz essa música toda nesse, aí tem uma hora ele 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 aí ele flerta com o tonalismo aí ele ele entrega por é coisa de preparar e resolver, né? Aí vira uma coisa tonal de, de novo, mas ele volta pro modal Cara, mas a melodia é de uma riqueza impressionante aquilo ali. Não é possível. E é um cara assim, totalmente intuitivo, né? É que a maioria das vezes que eu vi pessoas compondo, normalmente tá aqui tocando um instrumento, tocando alguma coisa e buscando uma melodia, né? Porque isso é o mais. Eu comum. acho que é o mais comum, né? O mais comum, você pega o portal ali, aquele violão, é, né? lareira, é. tacinha de vinho aqui, lareira, não sei o quê. Você... Eu acho mas que você... é o mais comum. É um... né? Eu acho que é. Porque eu mesmo fiz muita música, assim. E aí tem, assim... tem compositores, o Djavan, eu não conheço o Javan, né? essa obra mas não conheço ele mas o que me falam é que ele vai compondo a música inteirinha sem letra né hum. e aí que vai na hora de perto de gravar a voz que ele vai fazendo a letra que para mim já é um processo muito louco também e tem gente que fica buscando a letra não anda com a melodia se não tiver as palavras né também tem esse cara é eu, eu por exemplo assim como eu não escrevo letra eu devo, se eu escrevi três letras na minha vida foi muito acho que eu escrevi três letras então assim, eu, eu sempre gostei mais de, esse é o meu jeito de trabalhar, eu sempre entrego a, a, a música, a melodia, pro, pro algum letrista, algum poeta, assim, eu, eu tenho a sorte de, eu tive a sorte de fazer música com os caras fodas, assim, os poetas, assim, que eu, honra, assim, tipo, Aldir Blanc, sabe, fiz duas músicas com o Aldir, fiz música com o Paulinho Tapajós, muita música com o Paulinho, Dudu Falcão, que eu, é um, é um baita ele já teve Cristo, aqui. Né? Não, eu quero pô, muito que Bíblia, Ele venha pô, Dudu, bacana. Tava né? no auge da pandemia, ele tava bem, bem apavorado quando a gente começou a uhum. gravar. No auge, não, né? Teve aquele o auge, acho que foi abril, março, não sei o quê. Aí quando chegou uma época do ano que deu aquela. todo mundo começou a sair de casa com máscara. É. E aí ele falou: Não, cara, é, vamos esperar. Pode crer. Se for ao vivo via, via Facebook. Mas agora ele... já está tranquilo. É, eu acho que agora é. Porque eu ele é um do, grande do letrista, super, né? de uma simplicidade genial. Muito poeta, assim, maravilhoso. E ele também é muito musical, ele faz melodia também. Às vezes eu entrego uma música para ele, aí ele mexe, ele muda um pouco a melodia também e adapta-se. Assim, e você é tranquilo coisa. com isso? Sou, claro que eu sou. eu sou. Com isso eu sou super tranquilo. Quanto mais. Quando, porque quando eu chamo. É, escolho a pessoa para fazer a música comigo. É. É porque o Dudu é muito particular nesse sentido, assim. Geralmente o poeta, ele é mais... Não interfere muito na melodia, ele é a coisa mais da letra mesmo. Às vezes uma sílabazinha que não cabe, e aí é não sei o quê. Mas o Dudu não, ele é muito... Ele fica com vontade de, de mexer um pouco mais, assim. Eu fiz muita música com o Dudu. É, é um... A gente tem coisas maravilhosas também. Mas... É... Eu fiquei chocado com como vocês fizeram a música. Muita gente sabe que vocês fizeram assim. O Tatato Sapato Velho? Velho? Eu acho que não. Acho que. Não sei. Eu falei algumas vezes, assim, pra algumas pessoas. Cara, que mas... legal, porque você olha melodia, pior é que você tocando nesse, com esse timbre, é outra coisa, né? É. Poderia ser o solo de, de, de alguma coisa, é. né? E, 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 e é louco, cara, porque você pode harmonizar de maneiras tão diferentes, mas tem algumas melodias que elas me, meio que te obrigam a ir para um caminho, assim, não tem muita opção, assim, né? Mas a verdade é que a harmonia é uma roupa mesmo. Eu voltei texto da música na época depois daquele tempo todo eu estudei uma época com o Dário Galante também a coisa eu queria melhorar a minha coisa de proviso e tal e o Dário pô, é um italiano jazzista foda assim estudei uma época com ele foi muito importante para mim também mas assim eu só voltei a estudar mesmo de mergulhar a fundo na na ciência da música é, por conta do Vitor Santos porque eu, eu andei gravando com ele trombone e tal e alguns arranjos que ele escreveu para mim coisas para novela na Globo. E aí, teve uma hora que começou a me dar uma vontade de. de eu senti que eu estava precisando conhecer mais essa coisa, sabe? entender legal a coisa. Eu tive lacunas de, de estudos que eu, que eu parei por conta de, de estar na estrada e gravando, não sei o que e tal. Acho que é, isso é bem comum, inclusive, comum. Né, Muna, na, na tua geração. E eu acho que em toda essa geração que é mais autoral, de que quer levar a música para a estrada, quer gravar. Sim. A, a turma foi aprendendo enquanto estava fazendo né com certeza e compondo no hotel né ele compondo violãozinho no, no quarto hotel. do hotel foi muita música no hotel é, da, da, pelo menos da música popular a grande maioria né do, do nosso rock, rock nacional muito da... total todo mundo fazendo enquanto aprende né pode crer. mas eu procurei o Vitor Santos porque eu senti mesmo necessidade eu fazendo novelas para Globo e eu tinha na mão a faca e o queijo para para usar uma orquestra que é uma coisa cara mas aí pô a Globo tem dinheiro para isso, tem verba para isso na novela. E aí eu procurei o Vitor, falei, Vitor, eu preciso estudar com você, cara. Porque eu faço meus arranjos de orquestra orquestra é, virtual, né? E. e Pô, mas escrever mesmo pra uma orquestrona, assim, eu não tinha essa. eu não tinha essa. Aí você chamava ele para te ajudar. Chamava ele, o do Morel chamava chamava assim, as pessoas assim que, pô, sabia que tinha a manha, o conhecimento bacana para fazer e tal. Eu dava uns caminhos, às vezes, meus, que eu queria e tal. Mas chega uma hora que eu falei assim, pô, eu quero fazer isso, eu preciso, por que, que eu não tô fazendo isso? E aí eu procurei o Vitor. Aí o Vitor, ele estava lá no meu estúdio nessa época. Eu falei, Vitor, eu preciso estudar com você, cara. Porque. Aí ele falou assim, por que, que você quer estudar, amor? Eu falei, porque é o seguinte, cara. Eu quero escrever por questão. Me ajuda, <laughs> me ajuda a entender esse negócio aí. Ele falou assim, tá bom. Mas vem cá. Hum. Deixa eu te falar uma coisa. Porque eu tô vendo que você tá falando essa coisa de estudar, você a gente vai vai ter que vir lá de trás, talvez o negócio de harmonização, é, a coisa da harmonia, não sei o quê, tal. É, tonalismo, modalismo. Eu falei, pô, ótimo, estuda aí. Ele falou assim: "Porque você sabe o seguinte, você, por exemplo, você sabe que você pode pegar uma música que, simples, de três acordes, sabe, dó, fá, sol, e pegar essa música e ir enriquecendo de uma forma que, em vez desses três acordes, você vai usando é, dominante, secundário, aí dá uns exemplos lá, e por isso aqui você pode fazer uma coisa muito mais rica com essa melodia, porque, de novo, na melodia é uma coisa, a harmonia é outra, e, e levar para uma outra onda, pô, Legal, isso aí eu sabia, já até fazia também. Agora, você sabe o contrário, uma música que tem uma harmonia super rica. Tipo assim. Fala uma música aí que tem uma harmonia rica. Aí eu falei, primeiro veio a cabeça, Corcovado, Tom Jobim. Aí ele, você sabia que você podia pegar o Corcovado, essa melodia do Corcovado, a primeira parte dela inteirinha, e, e harmonizar com um acorde só? Eu falei, não, aí eu não estou entendendo. Aí você vai ter que me explicar isso. Como assim, cara? Aí ele pegou o violão, cara, ele montou lá uma. Um acorde lá, um, um falídio, e ficou cantando a melodia do Corcovado só, só com esse acorde aqui. No tom original que todo mundo costuma tocar. Aí eu falei, cara, o que está que acontecendo? Está dando certo. É estranho, mas tá dando certo. Não tem nada brigando aí. E, e é uma coisa que. Para cinema isso é maravilhoso, né? Você levar para outros, outros ambientes. Né? Então. É, Você se aprofundou ali com cara, ele. Cara, não, aí eu comecei a ter aula mesmo, assim, eu fiquei. Estando... Aula mesmo? Você foi aluno. Aluno mesmo, assim. Eu, fiquei, eu, eu frequentava a casa dele assim, uma vez por semana durante. É que às vezes eu ia para estrada, mas o total deve ter sido assim, uns oito anos. É. uns oito anos de vida. E mesmo assim, às vezes, hoje, eu ainda ligo, às vezes estou com a dúvida de alguma coisa, estou fazendo um arranjo e falo assim, Milton, vem cá. E a gente fica às vezes uma hora no telefone <laughs> ele me explicando. É uma delícia, porque ele gosta. Tem gente que nasceu pra isso, pra ensinar, né? Eu não, eu não, não tenho essa manha, eu não tenho. Tem gente que sabe explicar. Nelson Faria um que sabe, é, né? É, bem professor. É, bem professor. Bem... Sabe, sabe te explicar. Eu tenho uns amigos meus, você já viu o sketch aqui no canal, né? Sim. O sketch é um. Você quer perguntar um negócio pra ele complexo, ele sabe te explicar tintim por tintim. Coisas complicadíssimas. Sim. E ele dá exemplos, exemplifica, então você entende, né? É, e às vezes, às vezes não é fácil mesmo. Não, entender você é um talento, assim. né? É, um, é e... E, e o legal com o Vitor é que, assim, não precisa fazer cerimônia, sabe? Às vezes tinha coisas complexas mesmo, assim, sabe? de remanização. Mudou minha cabeça esse assim, negócio técnico de, de remanização. Então... E eu ficava culcado com aquilo, cara. Aí perguntou: peraí, Vitor, não entendi, cara. Explica esse negócio de novo. Então ele gostava de. Ele gosta, né? Ele ainda. Não, e é bonito você, no, no, mesmo no lugar que você conquistou como, como produtor, Arranjador, se propor a isso, né? Cara, foi tão bom para mim, porque eu comecei a escrever pra orquestra de uns anos. É, já uns oito, dez anos para cá. E aí mudou assim, muito a minha, meu, minha relação com, com essa coisa da música, assim, sabe? Abriu mesmo assim, minha cabeça para um monte de coisa. E, enfim, eu vi outro dia um papo que tava rolando: essa coisa estudar é bom, atrapalha, tira, ingessa um pouco, música que já toca, não sei o que lá e tal. Por exemplo, o Armandinho é um cara que é totalmente intuitivo, né? Armandinho é super intuitivo. A você fala pra ele assim. Lá com sétima maior e décima primeira metade, ele não, você falou grego para ele, não sabe o que, que é isso. Agora, você faz esse acorde, ele vai, na mesma hora, ele vai soletrar esse acorde para você, ele vai sair tocando e tal. Mas eu acho sim que, que, que estudar não estraga, não. Eu acho que só ajuda, com certeza. Eu acho que quando a gente fala de. É porque tem... quando a gente fala música, é um negócio tão abrangente, né? Como que você vai ser maestro sem estudar, né? por exemplo mas pode ter uma banda de punk sem estudar né tipo tem muitas aplicações para música né sim eu acho que a questão da assinatura é a grande história agora com isso tem gente que tem assinatura que não sabe nada e tem gente que tem assinatura que sabe muito né com certeza eu, eu eu acho que isso é um talento cara a pessoa assimilar é igual é, escrita o cara que é um bom escritor né ter assinatura, ter personalidade, eu acho que é uma coisa de como você vai processar o que você estuda é o que faz você ter assinatura ou não, né? Cara, eu acho essa, co essa coisa de assinatura eu acho que é a coisa mais importante mesmo no, no, nosso, no nosso métier, no nosso trabalho. Eu acho que, que isso aí, cara. É... Porque pensa bem, a gente está conversando aqui agora, estão 1.500 é, alunos estão saindo da Berkeley esse mês que tocam muito, aí tem assim. 150 Keith Jarrett lá, porque tem uns pianistas mesmo que vão sair tocando, que nem esses caras, guitarristas também. Então, assim, é, mas, mas o Keith Jarrett é um, né? né? O Chet Baker é um. Eu acho que Santana, eu acho que esses caras que têm uma assinatura, assim. Eu, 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 isso é uma coisa que eu sempre procurei buscar, assim, no, no meu. Assinatura, no né? Você trabalha com, com música para cinema para TV né que te expande as possibilidades é um absurdo né pode tudo de alguma forma sim você como produtor você sabe que você pensa no baixista você fala assim essa é para aquele você tá atrás da assinatura né claro com certeza Porque, ah esse isso é para aquela pessoa com certeza é isso nesse, nesse lance de, de, de produção assim você você tem que ter mesmo uma gama de músicos que você sabe, pô, isso aqui é pra cá, isso aqui vai fazer isso, legal para cacete, isso aqui, né? Você... É a assinatura. É. É igual o ator, quantos atores tem? Tem muito, mas qual ator o diretor sabe que vai funcionar para aquele personagem, né? Com certeza. Eu, eu acho que a busca por uma assinatura, eu acho que é a grande busca que todo artista deve ter, né? Eu acho. Não só um artista, um arquiteto, né? Porque eu acho o um arquiteto um artista de alguma forma também. Com certeza. Né? Com certeza, a arte é muito abrangente. Muito abrangente. Voltando lá atrás, assim, uhum. como que vocês foram parar sendo guigueiros, assim? Onde foi que juntou ali, é. que acabou gerando na Cor do Som? Como que aquilo ali aconteceu? Como que foi isso? Como a Cor do Som foi o seguinte, depois que a gente fez essa... essa aí a gente foi gravar a tal fita demo lá na Poligrã Não, mas antes, porque vocês foram, vocês estavam de músicos acompanhantes. Mas Sim. como se juntou essa banda de músicos acompanhantes? Como que isso aconteceu? Aconteceu o seguinte, nessa época eu tava com o Claudio Nucci, com essa galera, Zé, Zé Luiz, é, Cláudio Infante e tal. O Dade saiu os João dos Baianos o, e o Moraes também, né, mais ou menos na mesma época, não sei quem saiu primeiro. E aí o Moraes tava com material para gravar o primeiro disco dele solo. E aí ele já convidou o Dade. O, e trouxe o Armandinho da Bahia a gente não conhecia o Armandinho. Trouxe o Armandinho da Bahia e pediu pro Dade é, se ele tinha ideia de um, de um batera. Aí o Dad, na ele pensou no Gustavo, que tava na bolha, né? The Babos, Conhece essa galera também, Sim. né? <laughs> Tomou lá para trás agora. Então, o, então, na verdade, virou esse Power Trio. Eu não tava ainda nesse Power tree. Eles começaram a ensaiar, eles começaram a gravar esse disco. Foi o Guto Grassamelo que produziu. E aí o Moraes frequentava muito lá em casa, a casa dos meus pais, e ele já, já me via tocar piano e tal. Aí um dia ele tava lá em casa e ele falou assim, Mu, tem uma música no disco que. Ela é meio, meio, meio samba, meio choro e tal, mas tem uma hora que, que, que tem um intermezzo que vira um foxtrot. E, pô eu, eu senti que ali seria bacana ter um piano. Você topa gravar? Eu falei, lógico. Você tava tá quantos anos? Ah. 17? Nunca tinha entrado 16, num estúdio pra nunca gravar. Nunca tinha entrado num estúdio pra gravar. Fui nervosão, assim, sabe aquela coisa, caramba, pô, toca aí essa música, deixa eu ouvir isso, pô, não quero fazer merda, não quero tocar... Não tinha Pro Tools, né? É, não tinha, <laughs> ninguém me mandou nada pro aviante, não tinha Pro Tools. E aí... Eu cheguei lá, ouvi e tal, entendi, entendi a parada que o, que o Moraes queria. Era um negócio, e era gostoso mesmo, tinha tudo a ver, porque era meio bem foxtroat mesmo. É coisa de piano que tiver aquelas Você coisas com oitavas. Não, assim, não, é aqui difícil, não, porque né, é monofônico. Mas assim, sabe com aquelas coisas de oitavas, assim, bem. E aí gravei esse. Aí quando eu gravei esse. esse só esse intermezzozinho na música, e o Moraes começou, já começou a mixar o disco, não sei o que lá. Aí resolveu. Juntar a turma para ensaiar. E nessa de chamar para ensaiar, ele já me chamou. Ele curtiu mesmo o lance de eu estar ali tocando, ele, ele achou que outras músicas poderiam ter também. Aí já outras coisas, instrumentos, piano, Fender, mini-mug, eu já tinha esses instrumentos. Ou seja, ele te transformou no músico profissional meio no susto. Foi. Ali, né? foi Talvez você ficasse só tocando em casa. Sim, sim. Por mais tempo, né? Talvez. É. Acho que sim. Moraes foi importantíssimo. Super importante para nossa história. Então, quando eu comecei a ensaiar, o primeiro ensaio com o Moraes, a gente foi para um estúdio ali no Rio Comprido, se não me engano, uma casa. E aí que eu conheci o Armandinho mesmo. Quando eu gravei o piano, eu só gravei o piano e fui para casa. E aí, quando eu comecei a. Quando eu conheci o Armandinho, aquela figura com aquele bandolim, eu falei, caramba, o que, que é isso, cara? Eu nunca tinha visto um músico assim virtuoso, assim, daquele nível. Assim, na minha, no meu lado, assim. Eu fiquei e impressionado. com uma assinatura absurda, né? Absurda. Eu fiquei impressionado com o Armandinho tocando. Eu falei, cara, o que, que é esse cara, cara? Que coisa incrível. E a gente ficou super amigo, a gente já ficou meio irmão ali, assim, sabe? Eu, Dad, Armandinho e Gustavo. E aí, aí, aí a gente foi pra estrada, aí eu já tocava o repertório inteiro com piano Fender, Minimug. Era, era piano Fender e Minimug, meu, meu setup e fomos fazer. A gente pegava o trem da Prata para ir para São Paulo fazer o show lá na... ficava num hotelzinho horrível na boca do lixo <laughs> <laughs> que hotéis de quinta e tocava nos teatros não sei o que e tal e quando a gente veio fazer esse show no teatro aqui em Ipanema, no Teatro da Praia aí que o Sérgio estava na plateia e viu a gente e já, já levou para fazer essa tal fita demo que não deu em nada na Polygram os caras não gostaram Quer não dizer, não é que não gostaram os caras acharam que... A gente gravou três músicas instrumentais. Era o Menescal, a IR, nessa já época? Era, é? Acho que já era o Menescal. Acho que sim. Eu me lembro que tava... É... Eu não tô lembrando da turma toda agora. Enfim. Mas o Serginho mostrou... Mas mostrou... E... Aí o pessoal falou assim, cara, bom pra caramba. Mas olha só, isso não vai tocar no rádio. Não vai tocar no rádio. Aí, aí o Sérgio, pô... Ele ficou arrasado, ele queria muito, né? Imagina. Aí veio falar pra gente, né? Pô, olha, não rolou, mas a fita tá aqui, vamos ver, de repente pode rolar uma outra coisa. Você já tem essas três músicas aí. As três músicas eram o quê? A gente não tinha nem repertório, né? Inventamos lá um, um daqueles meus baiões progressivos. <laughs> aí fizemos um arranjo de uma música de Nazaré, que era minha intercessão com o Armandinho, porque ele também gosta de choro e eu também tinha essa ligação com o choro. Aí fizemos um arranjo de Nazaré de Brejeiro. E, e a terceira música era uma música. Que era do pai do Armandinho, que era um Frevo, chamava Doble Morse, do Frevo Instrumental. Que alguns meses depois o Moraes botou uma letra e viu um dos maiores sucessos do carnaval, que chama Pombo Correio. Essa música tocou demais. Mas o repertório, a fita demo eram essas três músicas. Aí, cara, o que aconteceu? Uns meses depois, o André Midani estava fundando a WA na, no Brasil Warner Electric Atlantic. Aí ele tá fundando a DWA e os dois braços direitos e esquerdo do André eram era o Liminha e o Gucci. Meio. Eram dois ARs, assim. Digamos assim, os dois caras do. Que estavam captando, buscando. Cara, o Gucci tem coisas lindas, né? Tem. O Gucci tem uma história incrível mesmo. É, eu quero trazer ele aqui, sabe por quê? Porque é dois caras que. Se você que... conseguir falar com ele, porque ninguém a consegue AR, achar ninguém o Gucci. Cara, eu só vi ele né? uma vez, num dia você que a gente fazer... comprou. Eu fui lá naquele estúdio, era no, na Barra, né? É. Aí a gente foi lá. Comprou o equipamento, trouxe o e nunca mais ouvi. Mas aí nesses meus resgates, né, por conta do podcast, e eu tive a minha história de vida ali com o Erasmo, com o Gugu, fui ouvir tudo de novo. Aí, cara, tem lá Jairo Pires e Guti Jairo Pires e Guti sim, sim. E são dois nomes que não se fala lá muito, trás, né, lá atrás, lá atrás, no uhum. é um anos 70, né? Sim. E aí eu quero trazer os dois, porque são, cara, as coisas do Erasmo que eu mais gosto é Guti Carvalho e Jairo Pires. Tá vendo só? É porque naquela época tinha aquele produtor que não, eu nunca sei, por exemplo, se ele era, era o produtor que chamava o outro. É. Porque né, dos anos 80 pra cá, uhum. 90, o produtor é o cara que, que tá sim. ali, né? É. Mas às vezes o produtor era o cara que chamava o arranjador, né? Sim. Tinham dinâmicas sim. diferentes. Sim, né? sim, era outro tipo de produtor. De produtor, outro né? Perfil. Sim. Então eu não sei o quão. É, né? A mão de cada um deles está em cada coisa, mas os discos do Erasmo que eles estão envolvidos, pra mim são, são os melhores ali nos anos 70. Eu adoro aqueles discos também. Os bons Sonoridade demais, né? linda, né, cara? Cara, e o, o, o. É muito louco porque. Você falou do Erasmo agora, já dá vontade de partir pra uma outra história, mas eu queria finalizar a história Não, do... vamos finalizar. Mas vamos voltar ao Erasmo. Aí, depois a gente volta. Aí, na verdade, inaugura-se a Warner, tem o Gus ah, Carvalho, isso. que era meio irmão de vocês, né? Primo. Primo, filho do tio Antônio, do ah, meu então pai. é um primo. Né? Morava no 101, a gente morava no 102. Era o Gucci É tipo quase um meio-irmão mesmo, né? É, tipo primo quase irmão. E aí o Guti... No de... papo com o André, assim, de trazer artista, foi montando casting, né? Aí o Gucci falou pro André, falou, olha só, não é porque são meus primos não, mas o Dad e o Mu, eles, com uma ban... eles gravaram uma fita demo na Polygram, só que os caras, o pessoal lá não achou... É... Vai tocar no rádio, não show comercial. Aí o André já gostou. O André tinha um lance que era. Cara. De contracultura, né? O André né? era muito. Assim, era, era um, ele tinha personalidade, né? Pra começar. Então, assim. Quando, quando o Guti falou isso pra ele. Peraí, não gostaram? Então, traz pra mim, que agora eu já tô ficando interessado. Se eles não gostaram. Eu... É, quase traz isso, quase isso. Se não gostaram, traz pra cá. Cara, ele ouviu. Não, Clemente, você... cara, foi na hora, assim, ele ouviu. Falou: chama os meninos aí. Preparo o contrato de três anos que, que já vi que eles têm, têm um lance. E aí, pô, eu tinha 19 anos, assim, né, o contrato com, com a multinacional, aquilo pra mim foi uma coisa maravilhosa, Não, né, numa essa. época Passei que. um sonho, assim. Eu tava... Era o sonho de qualquer um, né? Uhum. Aí, três anos, beleza. Aí, gravamos o primeiro dia. Ah, bom. Aí, gravamos o primeiro dia. Não, não, fui... peraí, mas aí como que foi? <laughs> tipo, o André dani chamou vocês, ouviu a demo, falou, assina. Assina. E aí, demo, como, demo. como que vocês foram pro estúdio? Qual o estúdio? Com aí, quem? Produzindo? Então, aí é o seguinte. Aí, eu, produzindo o Gucci. Sempre foi o Gucci. Daí já não foi o certo, O Sérgio estava o mais, Você vê mais um na mesma família. Pelo amor de Deus, cara. É. Como que é. pode tanta é. gente assim, cara? Ainda tinha o Beto Carvalho, que era o da Rádio Cidade. Mas e a seu tua irmã, barco. né? Tipo todo E mundo... a Luzinha também. Que loucura, cara. Mas aí, a história do disco foi o seguinte. Porque aí a gente não... É, bom, André, senão aqui três, três anos. Legal, a gente vai precisar ensaiar, montar um repertório. Beleza. Aí tinha um a, a Warner, a primeira casa da Warner era no Rico Pri, uma casa ali no Rico Pri, e tinha uma garagemzinha. Aí o André falou assim: "Tudo bem, vocês vão para eu vou abrir a garagem ali para vocês, vocês vão o equipamento e tal, e vocês ficam saindo lá para preparar, vocês vão gravar esse disco em São Paulo. Porque não tinha ainda Transamérica, o estúdio Transamérica lá no Tijuca, que virou o estúdio da que é a Warner que todo mundo gravava. Aí a gente foi gravando vice-versa em São Paulo, mas a gente ficou nessa garagem um tempo ali Preparando, montando o repertório desses primeiros discos. E era uma loucura que toda hora entrava alguém, do... os, os artistas da Warner, toda hora entrava. É, e, e ficava uma coisa meio dispersa. A gente. Raul Seixas entrou um dia, Cara. aí virou uma, pô, virou uma festa. <laughs> gente, a gente tem que gravar um disco, vamos concentrar aqui. E a gente foi para São Paulo, a gente juntou um repertório bacana, assim, instrumental, e foi para vice-versa. E, e a gente sacou o seguinte. Foi mais o Dade isso, assim, porque o Dade tem uma ligação com a coisa do Santana, que ele achava que a gente tinha, assim, era, era meio assim uma sonoridade que a gente estava meio querendo, uma coisa meio latina, assim, sabe, com percussão. E a gente não tinha um percussionista. Aí o Dade teve a ideia de chamar três percussionistas. O... que tocava com ele, com o Jorge Bem, que era o Joãozinho, e, e o Nenê da Cuíca. E aí o terceiro foi o Armandinho que sugeriu, olha, tem um um amigo meu da Bahia, o Ari Dias, que mora aqui, que que é bacana também, tá, então bota na roda. A gente gravou o disco e trouxemos, levamos para São Paulo esses três percussionistas para cobrir as percussões e realmente foi importante essa coisa da percussa e tal. Só que o Ari, dos três percussionistas, o Ari já virou assim, sabe quando você se identifica assim, ele era muito a gente, o Ari. Assim a coisa, talvez pela coisa da idade, que, que o o, o Joãozinho e o neném já eram os caras mais velhos, sabe? E o Ari. Ele entrou pra galera. Ele velho. entrou pra galera total. assim Ele já falou assim. Só que nesse primeiro disco ele, ele nem tem ele na capa, porque ele não era, ele não tinha assinado esse contrato. Mas a gente já sacou que no segundo, ele já. A partir dali a gente já foi para estrada. e o segundo disco ele já assinou o contrato, trouxemos, incluímos ele na parada. E o segundo foi ao vivo em Montreia, né, na Suíça. Né? Aí o Ari já tava com a gente nesse como que eles trabalharam esse disco? Porque é difícil trabalhar, né? O primeiro disco? É. Cara, eu, nem, eu, nem, eu não consigo nem imaginar, assim, porque... Fica imaginando o pitch do... Primeiro, assim, para mim, eu, pô, imagina, Clemente, eu tinha 19 anos, cara. Aí, pô, assinei aquele contrato, pô, tô gravando um disco. Tudo para mim parecia um sonho, sabe? Eu tava assim... Porque a gravadora já, já era uma coisa assim, meio funil, assim. Você, hoje em dia, tem essa coisa democrática que as plataformas digitais e todo mundo faz um disco dá pra fazer um disco maravilhoso em casa e você sobe para as plataformas então ficou uma coisa super é, só que ficou muito mais difícil você se destacar né se, por alguma razão você tem que é, é o que o isso. livro calda longa né? é os isso livros, né? ele falou cara antes eram os gatekeepers o funil era antes era é. o pré funil é. você tinha que passar cinco pessoas ali em cada país e um definir o que, que tocava é isso. então esse funil quando gente... você passava ali já era meio golaço né? então eu acho que esse golaço aí porque você perguntou como é que eles trabalharam esse disco, né? Porque aí já tinha, a gente já tinha a coisa da gravadora multinacional, é uma coisa que já dava um suporte, a gente tinha um marketing, a gente, tinha, a gente ia para as rádios, programa de televisão, e, e, é, jornal, imprensa, não sei o quê e tal. Então era, era, era aquela toda aquela rotina da época de se trabalhar um, um produto, um artista. Vocês fizeram tudo. A gente fazia tudo. Esse primeiro disco saiu em que ano, exatamente? 77. É. 1977. É, quatro anos, né? Você tinha quatro anos? Quatro anos. É. E o segundo, Limontré, aí já foi mais assim, era, era meio, quase o repertório desse ao vivo, só que, não, não era muito, não, tinha algumas desse disco e tinha, já era um outro repertório, a gente, a gente fez um, umas músicas que, que a gente já levou pra lá, assim. Porque nisso, nessa época é, rolou um, um. aquela banda Liverpool Express veio fazer uma turnê no Brasil, e aí aconteceu de a gente ser convidado para abrir. Porque a gente está muito underground, na verdade, né? A gente tocava no, nos teatros Teatro Panema, Teatro Casa Grande a gente lotava, era assim. Mas ainda era uma coisa muito. Nichadão mesmo. É, né? muito, muito. Mas era uma onda, assim, a gente era um assim, underground, assim, porra, bacana, assim, sabe? A gente tinha uma plateia, porra, teatro, mas quebraram o vidro, ficava, assim, multidão lá fora, assim, de pessoas querendo entrar e quebraram as portas, não sei o quê. Já era uma coisa interessante que estava acontecendo ali. Mas, cara, o lance é que quando a gente foi fazer o nosso terceiro disco, Frutificar, e a gente foi fazer o, o, um show na em São Paulo, no parque do Iberapuera... A gente, não, a, a gente não sabia, a gente não imaginava, assim. Porque hoje em dia é mais fácil você ter ideia, a ideia real do, do, que, do público tá que você tem. A gente não tinha ideia, porque a gente estava tocando nos teatros, beleza, tudo lotado, mas era o um teatro, de 500, 500 lugares, 600, né? Então, quando a gente foi fazer esse show no Uberapoeira, a gente estava esperando lá, sei lá, porra, vai vir uma galera, porque show, ar livre e tal, vai vir, sei lá, 5 mil pessoas, vai ser maravilhoso só que quando a gente chegou lá tinha um mar de gente assim de 80 mil pessoas foi acho que foi o primeiro assim grande evento assim de uma banda de rock aqui no Brasil assim, de levar um público assim de, de um tamanho assim que a gente via assim sabe aquele, todo aquele parque do, Bur do era é, lotado de gente e aí foi uma loucura porque o multicabo que, que ligava o som a mesa ficava lá no meio da multidão não era pra, eles a gente não estava esperando que ia ser assim então a gente subia no palco e aí as pessoas ficavam assim, naquela agitação e desligava o, o multicabo, aí a gente ficava sem som, a gente tinha que ir pro camarim <laughs> de novo, pro camarim no trailer, <laughs> um trailer que a gente ficava balançando, as pessoas em volta ali. Cara, é uma loucura, a gente teve que sair umas três vezes para o show, então não sei. O quê. E a gente não calculava assim o que estava acontecendo. que É uma coisa muito da época também. Quando eu fui tocar com Legião Urbana em 90, a gente foi tocar nos mesmo, a gente tocava no Gigantinho. Eu falei pro Dodge Sirena, que era o empresário que levava a gente, que levou também o Legião. Eu falava... Dodge, me explica uma coisa, cara. Porque aqui, o Legião aqui, em 1990, tá lotado. É, mas a construção de tocou também, em 81, tava lotado. Do mesmo jeito. Mas eu não lembro da gente ganhar um dinheiro assim bonito, não. <risos> me, <risos> me explica aí <laughs> o que, que aconteceu. Aí ele me falou que também isso, o, o ingresso... Mais barato. Era muito mais barato entendeu hum. bom eu prefiro acreditar que acho que sim. não mas o, o Dodge é um cara bacana assim ele, Mas não deu para tipo, dar uma enriquecida não na cor do som, eu me lembro que a gente sair para fazer uma tour fazia e era assim né a gente ia de onda a gente pegava por exemplo tour no, no sul então era as capitais a gente tocava em Florianópolis tocava em Porto Alegre tocava em Curitiba Assim, aí a gente, em Porto Alegre, pessoalmente, a gente pegava um ônibus, depois tocava no um Gigantinho, a gente ia para umas três cidades ali: Santa Maria, não sei o quê e tal. Então, de ônibus, blá blá blá. Então a gente saía, tipo assim, numa levada, a gente, digamos que assim, que a gente fizesse dez shows. É. Compra, cada um comprava um carro, um por carro, exemplo. Um carro ah, O valor de um carro. Comprava, comprava um carro popular. Não é um carro. O carro que tinha na época, legal, comprava um carro era meio por aí. para jovens fazendo música do jeito que queria, mas, com liberdade artística. Não, é maravilhoso. Sonho da sonho, vida, sonho, né? Sonho, sonho, mas assim, sabe aquela coisa que você fala assim, eu não tava nem aí, pô, eu ainda morava com meus pais, né fui casar, meu primeiro casamento foi em 82, eu tinha 24 anos, mas ainda tava assim, então, é maravilhoso, mas assim, não, não dava para comprar um apartamento, por exemplo, sabe? Uma coisa que você quer Nem ter no, no fim da turnê. No fim de um ano de trabalho não dava para cada não um dava. comprar seu apartamento. Não Não dava. Não dava, nunca nunca deu assim para isso. Mas sabe que eu acho que essa coisa do, da, da classe enriquecer, porque eu me lembro que eu estudava na Escola Parque. Eu, eu acho que eu nasci, eu quero nasci em 73, fiquei naquele chapeuzinho vermelho que tinha em Ipanema, né, Sim. até, sei lá, uns 5, 6, 4, não lembro direito, eu sei que eu fui para a Escola Parque. A Ana estudou lá no Chapeuzinho também, minha mulher. Ah, é. E aí fui parar na Escola Parque ali criança. E aí eu me lembro que eu ia muito na casa dos filhos do Armandinho, que era ali na... do lado. Na Gávea? É, naqueles ah, prédios no... ali, sim, né? Sim, sim. Que eu é. nunca mais os, os vi na vida. Eu fui na casa do Caetano, eu fui na casa de um monte de gente. E eu me lembro que ninguém era rico, né? A casa da criança. Você vai na casa da criança ia, e. Ninguém era. Os artistas não eram ricos. Não eram. Né? Eu acho que também eu comprava muito teclados Eu, comprava... eu gastava muito dinheiro em teclado, assim. Eu, tinha... eu queria ter tudo. Aquelas coisas todas. Eu acho que também. Eu acho que talvez desse para comprar um. Não, mas é que se a gente for parar pensar, né? Tipo, duas décadas depois, você vai na, na casa do artista e o artista passou a poder enriquecer a sua arte. Isso é maravilhoso. né eu quero é muito legal. Mas nessa época, realmente, acho que não era só a não. cor do som que não conseguia. Eu acho que era meio que o Raúl não era rico, né? Tipo, não, não, as pessoas é, não eram ricas. Não, não era. E, e músico, né? Assim, por exemplo, quando eu fui em 78, quando eu fui tocar em, na Suíça com... Festival de Jazz de lá com, com a Cor E com o Gil, porque rolou esse convite também do Gil, que eu fiquei assim, pô, isso pra mim foi um negócio assim, maravilhoso, cara. Porque o Gil, super ídolo, né? Quem eram os seus ídolos, por acaso, nesse momento? Gil, Caetano, Egberto Desmontes. Aqui, né? Fora os lá de os fora. Os progressistas todos. Os progressivos é. todos. <laughs> todos. Todos, todos. progressistas, é. né? <laughs> Mas assim, tinham muitos ídolos. Mas assim, o Gil... porque eu tava num show do, num, acabei de sair da passagem de som né cabeça de sair da passagem de som do, do teatro Guaíra, lá em, em Curitiba aí eu recebi um recado no hotel para ligar urgente para o Warner, que tinha um, um recado para mim e tal a gente estava já alguns alguns meses para essa viagem e aí o recado era o seguinte o Gil que estava morando em Los Angeles nessa época ele o Rubão Sabino estava com ele lá o baixista e ele convidou o Pepe, o Jorginho, para tocar com ele. Como ele sabia que a cor do som ia estar tá tocando na mesma noite que ele, ele queria um tecladista, aí o, o recado era esse: ele que estava me convidando para tocar. Nossa. Cara, aí, porra, eu tinha. É, foi foda, porque ali eu tinha 20 anos. E aí eu fui, eu viajei foi minha primeira viagem internacional, nunca tinha viajado para fora. E tua mãe? Teu pai? Porra, meus pais foram me levar no aeroporto, sabe aquela coisa assim? Eu com o André dani e meu pai assim. Cuida dele pra mim, aquelas coisas assim, sabe? O meu pai era muito aquele paizão, não sei o quê. Mas foi incrível, porque aí eu fui sem. A construção de foi depois. Eu fui, eu, Pepe, o Jorginho. Que, e você conhecia a obra inteira? Do de, Gil? É, de ter tirado tudo ou você. Não, porque eu não tinha ideia qual ia ser o repertório, na verdade. Não e eu nunca parei pânico, pra botar não? no dedo música. Eu nunca tinha, nunca tinha parado pra botar no dedo música do Gil também. Eu adorava tudo. E não foi dele. Em pânico, não? Cara, engraçado, quando a gente é mais novo. A gente é destemido, a né? A gente é meio destemido. A gente leva essas. Pra mim foi tudo assim. É um desafiozinho. Dá um nervosinho. Mas você. Mas sabe, você dá... é um drive pra você. Eu tava amarradão, assim. Eu fui eu, Pepe e Jorginho. Peguei aquele voo lá. Que fazia... Ainda... Ainda tinha que fazer escala em Dakar. Naquela época não tinha. É, autossuficiência de. De combustível. De combustível. Né? E aí chegamos na Suíça. E foi muito engraçado. Porque aí a gente. Cara, foram dois dias de ensaio com o Gil. Dois dias de ensaio. A gente pegou aquele repertório inteiro e pronto. É aquilo ali. HD fresquinho, né? Hoje em dia. <laughs> hoje em dia. Não sei. Acho porra. Pô, o HD vai eng... Eu que tô ouvindo, assim, mais do que falando, muitas pessoas, né? Sabe, falando do Colégio Rio de Janeiro. Eu falei, assim, alguém me falou desse festival. É. Aí eu falei, será que foi o Jorge Ael foi o Rodrigo Santos? Eu já sei quem falou. Eu vi. Eu vi se esse... Quem falou foi o Coimbra. Luí Coin, ele até me citou, citou Louis Coimbra, o, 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 exatamente. A galera toda. Mas talvez a, alguém mais tenha falado também, porque pelo que eu vi, esse, esse, isso aí era um burburinho ali, né? Sim, total. Um, não, não, era um acontecimento maravilhoso. Mas é isso, a galera vai ficando cheio, é muita história. Cara, hum. é e repertório. Eu tinha aquele show da, não, show da construção beleza, eu tocava. Tava, ali, tipo, tava tipo, já tinha, tava fazendo, tal. Mas do Gil foram dois ensaios, mas rolou, foi um negócio maravilhoso. Agora você tocar num palco, você com 20 anos. Na, na noite anterior da gente subir no palco, eu sentei, eu e idade a gente sentou para assistir o show do Ray Charles no Gargarijo ali, porra, o Ray Charles com aquela banda, né, uma orquestra e tal, cara. E eu falando com idade, falei, caramba, amanhã a gente vai estar tá ali onde tá o Ray Charles, olha que loucura, a gente vai estar tá tocando ali. Era muito louco assim, era muito uma coisa muito maravilhosa para nossa, né, a gente tudo garotado assim. Aí quando ele começou a tocar Georgia, porra desabei cara porque pô é uma música assim para mim sou mais da coisa meio blues assim sabe aquele aquele piano do Ray Charles que é de novo ídolos né Ray não, Charles o é né? outro né então cara foi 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 incrível porque não e lá em Montreux, foi louco porque teve um show assim uma jam na, na piscina do cassino, lá de Montreux, e aí o Gil tocando, meio improvisando, sei lá, e tá... de repente eu estou vendo o Pepeu dando uma guitarra para cara, cabelo raspadinho, assim, curtinho e tal. Eu falei, pô, quem será esse cara? E eu tocando assim, né? De repente chegou um tecladista do meu lado, pegou, porque tava um L de teclado assim, o cara começou a tocar. Eu falei, pô, músico bom pra caramba, né? Já comecei a ficar até meio. O <laughs> <Deu risos> que, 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 que eu ali? tô fazendo aqui, sabe? Aí o cara, quando ele começou a tocar a guitarra, eu falei, caraca! Olhei de novo e falei, assim, John McLaughlin. Você sacou na hora, quando ele começou De a tocar? Demorou um pouquinho a cair a ficha, mas quando ele começou a tocar. Ah, aí sim. Aí eu saquei na hora, eu falei, porra. A tal da assinatura, né? É, a tal da assinatura. era o cara lá. Aí eu fiquei assim, sabe quando você vira assim. Você para assim, você fala. Tipo assim, não, não é possível que eu esteja aqui agora, assim, tocando com esses caras, assim. Essas coisas mágicas da música, né? Que vão levando. Cara, e a música tem uma coisa que é linda, né? Eu já falei isso várias vezes aqui. É dá pra jogar junto o Pelé, o Zico e o Neymar, né? Dá. Tá. Que no esporte não. Né, tipo, é. não tem idade. Enquanto é. você tiver saúde, é. capacidade cognitiva, você consegue juntar um PC. Juntar, juntar gerações um, diferentes para gravar um disco. Isso é maravilhoso. Com certeza, né, com cara? certeza. O PC é um cara que frequenta cara, muito. Cara, eu, eu você falou que você. Trabalha, eu, cara, eu sempre vi PC e a história do Cinco Cordas. Cuidado. Seis cordas, cuidado, você sempre ouvi essa história e vi o PC nos discos, mas eu não. não, não Nunca tinha visto ele. Aquele baixão dele é, é muito... Porra, é muito foda. E, e eu achei que ele... Ele falou uma coisa que eu achei... Eu achei a atitude muito bacana. Que é se falar... Porra, essa linha eu sou louco. Ele falou... e cara, o Lincoln escreveu tudo. É de uma humildade. Porque ele podia falar... O Lincoln não tá mais aqui. E falar... pô é... Eu tenho... É, a gente tem muito isso na muito. música, das pessoas falarem. É, é. E tá lá o nome dele: PC Baixo. Era só de falar, é, Mas mano, ele conta a história mesmo. Ele conta do, do filha, ah, é, o Lincoln escreveu. Tipo Isso, aí, isso é maravilhoso. É. Você ouvir a história mesmo. Do que, que, isso, é, isso é genial. E o cara conheço. dá o crédito é. pro Lincoln, né? Eu achei lindo isso. Aí o outro baixo, esse engraçado eu achava que era, que era do Liminha, que é o. Hum. Deixar você. Hum, que é um baixão. Que é, o a, é o PC. É o PC. E eu falei, porra, se baixo foda. Ele falou, e o Gil que deu a melodia inteirinha. Ah, eu vi esse papo. Isso eu acho mesmo. bonito quando a pessoa é, dá esse crédito, é, né? É, e ele tinha gravado já um outro, uma outra versão dessas músicas. Que é, e não aí, aí acabou que, não saindo, okay, né? É. Cara, é muita história, né? É muita história. Cara. <laughs> Mas vem cá, a gente estava lá, Montreux. É Montreux. Eu não falo francês. É Montreux ou Montreux? Montreux. Montreux. Mas aí fica muito blasé, né? É, <laughs> Montreux mesmo, vamos lá, bra brazuquear. A galera, já ouvi falar tanto Montreux, Montreux. É, mama. Montreux, Montreux. Montreux, Montreux. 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 Daí então, pra é um, frente. algo entre o O e o é, assim. Me conta o que, que acontece daí pra frente. Porque a Cor do Som tem de, fãs, de fãs, né? Quem é fã da, da Cor do Som tem a galera que é meio, é meio seita, né? Sim. E esse disco ao vivo em Montreux é, Montreux? é, é super cultuado, cara. Eu tenho isso depois, e assim, até hoje, assim, né, um disco muito cultuado. as pessoas gostam muito desse disco. Depois o que aconteceu é que a gente gravou esse disco frutificar, que, que é o nome dessa, dessa música que eu toquei que quando a gente começou o papo. E esse disco, o que aconteceu que o André chamou a gente na Xincha e falou assim: "Olha vamos só, vender. eu não tava nesse papo não, eu não tava nesse papo. Tipo, vamos vender, né?" É, olha só, tá bom, tá tudo legal, mas vocês vão vocês têm alguma coisa contra gravar uma música cantada e eu não tava nessa reunião mas o Dávio Armandinho e, e tal falou assim não tudo certo vamos podemos fazer e tal vamos pedir uma música pro Caetano uma música o Gil e tal aí beleza quando a gente foi sair quando aí depois que eu soube desse papo aí eu falei assim pô legal então acho que eu vou eu tinha feito uma música é, no algo Ham é uma história muito louca também não sei se vocês vão divertir que eu comprei lá em New York quando eu voltei do eu fui da Suíça para Uns dias, uma semana, com, a gente, foi eu, Gustavo, é, Armandinho. Não, Armandinho ficou na, na Europa fazendo um outra tour. Foi eu, Gustavo e Ari. E a gente, aí quando eu entrei, eu, Aquela, de novo. Aquelas olhos, né? Naquela época. Exatamente. Porque agora a gente olha no Google, vê, não, mas na <laughs> época era um negócio maluco chegar naquela rua. Né? Era, não, 48, era foda. E aí eu, eu cheguei de novo a coisa da grana, né? Eu ganhei, eu fiz, foram dois shows com a cor do som, é, foram. Três shows com o Gil, porque a gente foi no sul da França também, foi pô, maravilhoso. Foi ali que começou a minha paixão pela França, sul da França. A gente fez um show no festival de jazz. E nesses cinco shows, eu me lembro que eu, a gente resolveu ir para Nova York, a gente pegou o visto, nem tinha visto, a gente foi, pra, pegou um trem para Berne, para a Suíça, para pegar o, o visto. E aí a gente foi, pegou esse voo para Nova York. Eu cheguei em, em New York com quatro mil e. 300 dólares. Que era muito dinheiro. Era muito dinheiro. Foram esses cinco shows que eu fiz. Mas, assim, é... três como músico, com Gil, e dois como artista da Colson. Acho que eu ganhei mais, com certeza, como artista. Eu não lembro. Não lembro. Ou talvez nem nem não. Não sei. Mas eu, o fato é que eu tinha esse, era esse dinheiro que eu cheguei em Nova York. E, pô, primeiro a primeira gente dormiu na casa do, do Claudinho. Porra, é, é meio hippie, assim. A gente chegou, a gente foi pra... Em vez de ir pro hotel, a gente, chegou, a gente <laughs> foi pra casa, que era amigo do Gustavo. Eu oh, vou pra casa do Claudinho, guitarrista. Tava casado com a Sona Braga na, nessa época. Aí fomos pra lá, dormimos lá. E no um dia seguinte, a gente foi pra um hotel, aquele Chelsea Hotel, que tava aqueles malucos todos, tava no auge dessas loucuras todas. Caramba, e aí, caramba. cara, a gente foi... É 78 isso. Aí tava começando o um movimento punk, eu acho, nessa época. Do Louis sai é, ali, né? De... É, eu acho que sim. E aí a gente foi, pô, fomos para até umas coisas e tal. Fomos para 48, vamos embora para loja de, de instrumentos, né? Lógico. Cara, quando eu cheguei lá, eu dei de cara com um órgão, um, um Hammond, com Caixa só que não era um modelo B3, não. Era um outro modelo que era um pouquinho um portátil, mas portátil, porra nenhuma, porque era grande pra caramba também. Aí eu li, assim, aí eu falei com o cara, o vendedor da loja era um argentino, chamava Sérgio. Aí eu falei, Sérgio, vem cá. Esse teclado aqui, esse, esse órgão, cara, quanto é que tá? Eu falei assim, 4.200 dólares. Você gastou teu dinheiro todo? Fiquei com 100 dólares. Pra passar uns. Era mais de uma semana. No final tudo pedi... bem que 100 dólares <laughs> era, era muito mais dinheiro, né? Mas acabou rapidinho. <laughs> Porque você vai comprar e você compra um pedalzinho. <laughs> então, assim, você fala assim, porra, Gustavo, porra, tem. para trazer essa Paga porra? Paga um cachorro quente aí. E pra Hã? trazer essa porra? Pesado ah, então, pra caralho, tá Eu falei, eu acho falei, como é que eu vou levar isso? Ele falou, não, fica tranquilo. Aquela coisa de me com que argentino, não sei imitar tá aqui agora. Não, mas isso vai chegar na sua casa. Como assim? Vai de navio. É, é, vai levar um mês, mas vai chegar lá. Eu falei, tá bom, comprei. Só que esse um mês, dois meses. Demorou assim uns quatro. <laughs> chegou uns cinco meses depois. Tu <laughs> eu... já achou que tinha tomado calote? Porra, ainda tinha. Tive... É. ligava pra lá, eu falava assim, porra, dava puto. Falei, porra, cadê meu cadê órgão? Cadê meu órgão? Cadê o navio? Porra? <laughs> Mas aí quando chegou, cara, aí... isso tudo pra falar que eu consegui desembaraçar, despachante, não sei o que lá e tal. Aí quando chegou, eu... é... liguei o órgão, tava funcionando. Comecei a tocar uma melodia, porque a gente tava falando das músicas cantadas. E eu fiz a mel... uma melodia que era swing menina. Que, que virou Swing Menina, porque aí eu dei pro Moraes, pra essa música. Porque a gente sente quando uma música é, é letrável e quando não, né? Que às vezes é meio forçação de. Essa música é instrumental, essa aqui. Mas é... você sacou que era letrável? Eu saquei que era letrável fácil, assim. Você é uma música que perfeitamente é uma, uma obra literal, musical. Beleza. Aí eu tava esse papo de o Caetano dando uma música, o Gil dando outra, eu falei, vou fazer uma música com o Moraes. Aí dei essa música com o Moraes, dia seguinte ele trouxe a letra Swing Menina, que foi um sucesso também. As três músicas foram sucessos. Cara, o também. Sagaz, né? Olhando à frente, né? Muito. É engraçado que tem uma banda do Sul, né? Que tem a ver com o meu sócio aqui, com o Renatinho, que era o Cheiro de Vida, né? Lembra dessa banda? Que não conseguiu fazer essa virada, né? É. Mas eu lembro dessa banda, assim, cheiro de vida. E galera. que teve um tamanho lá Sul. no Sul, né? Sim, com certeza. E eles tocavam aqui no Rio, era aquela comoção. Bem o que você falou, né? É. Porque a galera respeita. Quando o lance é muito bem feito, muito bem tocado e bem tem a assinatura feito. né? Eu... Sempre, isso sempre. sempre eu acho que a né? música e é O André assim, Gomes sempre... era um gênio, né? Então... Pois é, isso é que é o papo que eu tava tendo todo dia, que eu tava assim. Eu até mudei um pouco a minha opinião. É bom mudar de opinião também, sabe? Eu tava achando muito. Essa coisa de. Porque hoje em dia, o jabá sempre existiu lá atrás, a gente sabe disso, as gravadoras com as rádios e tal. E hoje em dia, o artista tem que, que meio que. Faz, pagar o seu próprio jabá, né? Foi assim: você paga. Pra, eu lancei um vídeo, um videoclipe, aí, pra fazer aquilo ali tem impulsionar, um tem que dar né? impulsionado. Você tá. Que é uma forma também. É que eu acho que. É, assim, vamos, vamos botar isso num, num lugar. Assim, que é a minha opinião, né? Uhum. Porque O jabá é uma palavra pejorativa, né? É. Porque rádio. Peiola é, é melhor? Não, é porque rádio é concessão pública. Uhum. Teoricamente, você não pode comprar espaço para música ali. Você pode comprar a mídia. Sim. Ah, para vender carro, pra anunciar show, qualquer coisa, mas você não pode pagar para sua música estar. Então é, é crime. A, além de que é uma inversão de valores. Por, quê? Por que, que a gente vai pagar pra tocar uma música? Ao contrário, a rádio precisa da música. Mas é crime. Então, ponto. Por isso que chama jabá. Quando você paga uma mídia na Globo, não é jabá, você está comprando uma mídia, né? Quando você. Faz um anúncio é, no, um, no um, Instagram, é um impulsionamento. Você impulsionamento compra no mídia. não é um jabá. Então. Mas assim. Quando você compra. Porque. Então, eu acho que o jabá só tem essa conotação porque é ilegal. A rádio não poderia cobrar para uma época, música tocar. E ainda assim virou institucionalizado assim, com nota fiscal e tudo, né? É, porque eles dão a camuflada como se fosse se compra de mídia, mas não é. Uhum. Né? É porque hoje se fala ah, jabá no Spotify, jabá. Não, peraí, já, já, Spotify é uma mídia, é uma empresa privada como o Facebook, como o Instagram, agora TikTok, você compra a mídia. Não, eu quero que como você podia anunciar no jornal, né? E não era jabá, Com era certeza. só, cara, eu quero é. comprar a primeira página do segundo caderno. Mas hoje o artista, né, a gente ficou sem, assim, a, a gravadora tinha essa estrutura toda, até do jabá. Mas assim, hoje em dia a gente é, a gente tem que se virar, né? A gente tem que fazer a coisa pra gente chegar, pra, pra nossa música, o o um produto, pra ele para ele chegar nas pessoas, o meu público mesmo, assim. É a história é, da cauda longa, né? Tipo, é complicado. Antes o filtro era o pré-filtro, depois virou o pós-filtro. Hoje uhum. a dificuldade é ser achado, né? E a, é. Qualquer um pode ter um podcast, mas como que eu faço para mil pessoas pararem para me ver? Né? Pode crer. Acho que é isso. Mas ao mesmo tempo, eu nunca. Imagina se você é nos anos 2000. Pô, cara, eu sou um desconhecido, tô afim de entrevistar pessoas, eu levar nos ATAR lá na Globo Sátira, é óbvio que ele ia dizer não. <laughs> ele falou não, você não, mas essa ideia é boa. Mas pode ser ah. o Charles Galvan, pode ser o Ed Mota. Então era perfil em, em tudo, né? Hoje Sim. não, hoje eu te, teoricamente um desconhecido posso fazer alguma coisa e aí, cara, é trabalhar para alguém ver. Então é eu acho muito mais democrático, né? Muito mais. Muito porque mais você tem qualquer um... Mas um requer o empreendedorismo que antigamente vocês não precisavam ter. É. Né? O empreendedorismo, quem tinha era a gravadora, e antigamente né? Antigamente era muito louco, porque você, pra gravar, você precisava da gra... E as gravadoras tinham os estúdios. Não, era... Não dava pra gravar. Eu me lembro quando eu comprei um gravadorzinho de, de quatro canais, de cassete, de quatro canais. Tinha, tinha esses negócios, né? Tinha um você um conseguia a gente... fazer um overdub, assim, já era um negócio maravilhoso. Mas era tudo qualidade. É uma outra época, né? Mas quando entrava era um sonho, né? É, um sonho total. Um sonho total. E você novinho, imagina que loucura é. É isso. E, e nesse, nesse nessa história do André Midani de, de pedir pra gente é, cantar duas, três músicas no disco, ele, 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 ele acertou na mosca, né? Porque aquele, aquele nosso. Primeiro que assim, é, a gente vendia cinco mil discos. Do primeiro, depois vendeu 10 mil discos. Depois a gente deu um salto para, sei lá, 80 mil discos. O que ainda são números, hoje, assim, são números pequenos, porque depois é, até isso mudou, assim. É, As referências, né? É isso para uma banda de rock a gente vender quase 100 mil discos, é, foi maravilhoso. Não, não foi uma banda aconteceu. de rock, né? A cor do som, que era é, mas uma, parada meio de um pé no virtuoso. Como assim, é que a gente né? vai definir, assim? É, mas era uma banda de jovem, assim, garotada, né? Não era um a gente não era MPB, a gente não era. está mais perto de uma coisa que é progressivo, um instrumental, não sei lá. E aí a gente. Para a gente era maravilhoso, porque se você pensar também que, naquela época, o... acho que o próprio Caetano Veloso, ele não vendia muito também. 80 mil um, era um número Era um número bonito. Né? Isso aconteceu com, com, com o Frutificar. É, a gente voltou. Eu ter nisso porque você estava falando como é, que, como é que chegou, né? Eu acho que, que realmente. As músicas cantadas deram um drive, assim. E quanto que vendeu esse que tinha as músicas cantadas? Então, é 80, o que vendeu, Acho é uma baita de uma vendagem. Os né? discos não estavam numerados ainda, mas eu acho que é o que, é. Gente, é, o que <laughs> é o que falavam pra gente. Serginho Carvalho, assim, vendo esse sucesso, orgulhoso pra caramba? Porra, super, né? Eu vou vir e mexe porque eu tô olhando pra ele aqui, eu tenho muita super, saudade, super. né? Super. Tanto que, é porque a gente tava lá com o Gucci, né? E o Sérgio tava na Poligrande, então depois o Sérgio foi pra, pra TV Globo. E o Gucci sempre ficou sendo o nosso produtor. É, sempre produziu os discos a som. Ó, Serginho, esse aqui, vai dar um... querido amigo, irmão do Mu. Há muita Tal falta. Talvez um dos caras que... um dos poucos caras da indústria que não tinha nenhum inimigo. Nenhum? Nenhum. Eu nunca ouvi ninguém... Ele não conseguia nem que... Nem se ele tentasse ele conseguir. <laughs> não, se alguém quisesse ser inimigo, ele não ia conseguir. Porque ele não dava essa, essa abertura tinha, de ter um inimigo. Ter um, não, <laughs> não tinha. Todo mundo amarradão nele, sempre, sempre. sempre muita falta, né? nossa, nem fala. Quando eu fiz 60 anos, eu, eu foi legal porque eu aluguei uma casa lá no, no sul da França, na Provence. e aí juntei a família toda: irmãos, filhos, já tinha meu netinho. Consegui juntar a turma toda, o Sérgio foi. O Dad não conseguiu ir, que ele estava fazendo show com o Jorge Bem. Ele estava com uma <laughs> agenda que ele não conseguiu ir. Mas assim, mas foi o Roberto, toca. Tal. E aí eu já tinha bebido uns vinhos, sei que lá e tal. Aí eu consegui. Eu isso, a gente tem até isso gravado. Eu consegui fazer um discurso, me ano e meio, assim. Vou falar uma coisa aqui, era meu aniversário. Aí eu comecei a falar assim do meu amor pelo Sérgio, assim, do quanto que ele foi importante na minha vida, sabe? Eu entrei na TV Globo porque. É, por conta do Sérgio. Porque eu, o que, que aconteceu? Ele tava. Porque eu tava. Em, de, quando ele parou a construção 87, eu fiquei tocando com vários artistas, ficar pingando de um artista para outro. né Marina, Luiz Caldas, Legião. Depois aí, a gente volta na Legião, tá? Vamos, a gente volta lá. De nada... Tem na, muita história. Sim, sou fanzaço da Marina, mas é porque a, a Legião é um tema recorrente do... Eu sei que você é fanzaço da Legião. É, não, não é e Martina. da Marina também, até porque a Marina tem uma relação com o Renatinho, de muitos anos de trabalho, eu sou fã... Pra mim, a Marina... A Lina, até o chamado... Pra mim, o chamado, inclusive, é um dos discos que eu mais escutei. De, de, Muito bom. Assim, eu sou fanzaço dela, mas é que Legião tem essa... Legião de fãs da Legião, né? Sim, é quase um, uma seita mesmo. É, a Legião. É, é meio isso mesmo. Era uma seita. E assim, as pessoas assim. falam, cara, pô, se ele for aí, tem que falar para ele falar da Legião. Então vamos falar da Legião. Claro um pouquinho que a gente também. vai falar da Legião. Vou contar umas histórias aí, com certeza. Mas você ficou meio de, de gig? É de 87 até 94, pulando de um para o outro. Assim, eu ligava mesmo, ligava para as pessoas. Ó, oh, tô aí porque eu tava vivendo de show. E, e aí, em 94, o Sérgio foi convidado para. Assumir a direção artística da BMG. E aí ele falou assim, Mu, eu vou te levar lá na sala do do. Oh meu Deus, me deu um branco agora. Isso na Rede Globo? Eu vou lembrar, é. Eu vou lembrar. É, um... Mário Lúcio Vaz, lembrei, que adorava o Sérgio. E eu já fazia umas coisas pro Sérgio, eu já tinha meu estúdio e o Sérgio. É, precisava, às vezes, de umas coisas, de umas trilhas, umas coisas assim, para os programas que ele produzia e tal. E eu fazia para ele. E ele me pagava, fazia mesmo, profissão assim, umas coisas que. Então ele terceirizava para mim umas coisas para Globo. Então eu já vinha fazendo isso para ele. Aí ele me levou na, na sala do, do Mário Lúcio e falou assim: Olha, Mário, olha só, esse aqui é meu irmão. É, você sabe que eu tô saindo para mercado, para mundo fonográfico. E. Trouxe, trouxe o, o Mu aqui porque ele já vem fazendo para mim muito material. Ele tem essa coisa da, da música dramatúrgica e tal. Então eu vim pedir para você, se você tiver um, um espaço para ele. Aí o Mário o Lúcio ligou pro o Máriozinho na, na, na hora dessa é, é, recebe o Mu Carvalho, ele vai descer aí. descer assim, quanto mais alto, né? tinha as coisas dos andares, né? Marzinho estava mais baixo. Mas devia estar no terceiro andar, Maruzinho no quinto. Aí falou assim, assim Mu, vai lá. Aí eu fui. Aí o ele, ele tinha uma coisa que ele era meio. Porque, porra, ele engolia um negócio assim. Pra ele era um negócio muito. Eu já conhecia muito o Máriozinho. Mas e... veio a ordem de cima ele. Não, então, mas rolou uma estressada dele com meu pai, mas isso é uma outra história. Não sei se Depois a gente conta no bar assim. Porque o Máriozinho frequentava lá em casa. E rolou uma, uma estressada quando ele começou a produzir Roupa Nova, rolou um ciúme, o negócio com Roupa Nova. E tinha o Beto, meu primo, o irmão do Gucci, que era da, programador da Rádio Cidade tocava, enfim. Que era essa tua casa devia ser demais, Não, era cara. loucura. é uma doideira total. Mas, assim, eu, aí a história como eu entrei na Globo foi assim, cara. Aí o Mariozinho me recebeu, assim, super frio. Falou assim, olha só, você vai assinar um contrato de seis meses, é normal, assim, o teste. Agora, se você fizer alguma merda, não gostar de, de bater de frente com algum diretor, esquece isso aí e tal. Já foi. Eu falei, tá bom. E o salário era bom? Muito baixo. Mas muito Tem que ser falar muito bom. É, <laughs> mas não... Era muito pequeno, mas para mim, assim, era uma coisa legal, uma coisa certa que eu ia ter Já tinha. Já estava com dois filhos ali. É e... aquela coisa de ter não, um salário, não, né? Não, não. Já estava com, com, com três filhos ali, com meus três filhos. Então, assim, eu precisava ter uma coisa certa, assim, foi importante para mim, mas era pouquinho, era muito pouquinho. E eu não tinha noção do que, que aquilo ia dar um negócio de direito autoral, que foi uma das coisas mais importantes da minha vida. Mas é, o Máriozinho. Ele, ele não gostou da forma como... Certamente ele ficou um pouquinho azedo comigo, assim, era é jeitão dele mesmo e tal. Aí chegou uma hora, eu falei... Aí chegou uma hora que ele, um dia, depois de alguns meses, é, ele me ligou falou assim, manda um date aí pra mim do material que você tá fazendo. Date? Na época era o date, né? É explicar pra quem é jovem, né? Faz um date, recolhe assim, as melhores coisas que você, você acha que são as melhores coisas que você fez, que eu quero dar uma avaliada aqui. Eu falei, fodeu. Agora que eu. Perdi eu, meu salário. Perdi minha guia. <laughs> Aí eu mandei para ele, né? Fiquei aguardando o feedback lá do Máriozinho e tal. Ele falou assim: Mu, olha só. você Tá na hora de você ir pra dramaturgia. Eu vou colocar você no programa, se Você Decide. Lembra, você era, Sim. lembra esse programa? Esse eu lembro. Eram quatro produtores musicais que faziam esse programa. E quando o Marizinho me colocou lá, os quatro já estavam saindo por alguma razão. Não sei o que aconteceu. Um ia morar nos Estados Unidos, os outros três não sei o quê para um lugar e aí eu entrei para substituir os quatro e aí eu comecei e o programa era, um, era semanal e foi para mim foi maravilhoso porque cada cada programa era um diretor diferente então eu conheci a Tizuka Yamazaki, que me levou pro cinema de novo. Foi super importante. Eu fiz um monte de filme que é ela Tizuki, é do de, de, Pantanal, né? Do, do não é ela que fez a novela agora? Na Manchete? Não, não, não. Acho. Foi. Acho que acho que não. Acho que ela não fez. Ela ela em televisão. Ela não fez novela. Eu, eu acho que não. Mas quem é a, a com nome oriental que fez lá Manchete Pantanal que que, que explodiu? A direção? Não lembro quem dirigiu. Quadra. Ô, Pretinho? Eu... Tudo isso tá valendo, hein? Dá uma olhadinha lá, bota Novela Pantanal Manchete, né? Manchete. Me vê aí se tem algum nome meio com cara de japonês. Ou <laughs> chinês, né? É. Mas aí, cara, a Tizuka me levou para o cinema. Você comecei fazer, na Globo paralelamente, fazer um monte de filme. E, e foi maravilhoso, porque ali eu fiquei... Aí foi legal que eu, que eu ganhei a confiança do Marizinho também, porque... Ele viu que começou a dar certo ali. Eu fazia um programa por semana, era, era tipo assim. E não é relação. qualquer um que, que, que tem esse ritmo de trabalhar, trabalhar nesse, né, nessa função, né, cara? É, é bem específico. Cara, muito. É uma outra escola, assim. Eu é, aprendi, outro assim, É outro tempo, na massa. Entendi. Comprando muito disco desses caras ídolos todos, morricone. Se aprofundou Mascine, nessa cacete, nesse expertise assim, aí. Pô, né? Muito uma coisa. De, pô, demais, assim, porque eu tinha que ouvir esses caras pra. pra até pra me inspirar, assim, tem uma hora que você acaba, você tem que fazer um volume muito gigante de música. Se assim, uma novela, eu faço 250 músicas para uma novela. Incidentais, né? Tranquilamente. Tranquilamente. É, e tem que fazer com é, amor, né? Quilos de suspense, quilos de comédia, quilos de romântico, de triste, não sei o que lá e, e tal. Ah, você... Hã? Repete a pergunta. Novela Manchete, quem era a diretora? Novela Pantanal. Ih, desculpa, Pantanal, Manchete. Ele enciclopédia? É não, ele, é, ele vai no Google ali. Ah, tá. Porra, Pretinho, tá demorando, hein? Calma Pretinho é uma mascote do canal, cara. Tô, me salva aí, né? Quem foi? Não, porque a galera que trabalha com música, né? E que sonha, né? Essa é uma possibilidade, que é fazer trilha pra TV, né? Muito. Só que não é todo mundo que. Tem, a... tem disposição e aptidão para é. esse tipo de entrega, né? Sim. Tem uma época que o Marizinho precisou de, um, de alguém. Eu, eu, eu indiquei o Fernando Moura, e o Fernando, que é um amigo meu, aí ele, o Fernando foi lá conversar com o Marizinho e falou assim: olha só, é o seguinte: é, sabe essa música aqui? Eu queria que você fizesse uma versão tensa, é, uma versão orquestra, romântica orquestral, uma versão triste. E uma versão suspense leve, uma versão suspense pesado, meio movimento, não sei o que e tal. Aí o Fernando falou assim, não, tá bom, <laughs> e, e pra, pra quando? Ele falou assim, pra manhã de manhã. <laughs> Aí o Fernando saiu de lá, ah, tá bom. Aí o me ligou e falou assim, amor, obrigado. Não, <laughs> não quero, é pra mim. Não quero, não. É, opção. Assim, mas tem essa coisa, é, é muito, o cinema é muito mais relax, né? O cinema você tem, tem o tempo do mundo... Você recebe as cenas e fica fazendo com calma e tal. Novela, é, você tem que fazer tudo antes, porque é, é um capítulo. Não tem muita frente também, não né? Não tem muita frente. Mas como é o processo? você Porque eu nunca trabalhei com isso. É, você vai fazer a trilha de uma novela. Uhum. Qual é a antecedência que você tem ali, tipo, personagens, a história? A sinopse. A sinopse? Seis meses às vezes. Quando é muito bom, oito meses, assim, mas por aí. E aí é, é sinopse e perfil dos personagens. E aí eu já começo a perguntar, a bater uma bola com, com o diretor, com o autor. E o diretor ele, quer... da, ele já tem uma ideia estética do que vai ser a música? Al, ou. Alguns sim. O Jorginho Fernando era um cara que eu fiz tudo do Jorginho Fernando, assim, ele, ele sabia o que ele queria de, de música. Ele sabia, assim, ele era um cara que ia. Todo ano para Brother, ele assistia aqueles espetáculos, ele trazia, comprava disco para caramba. Te, te mostrava as referências. É, mostrava referências, assim, ele sempre deu muito certo. assim. Outros diretores meio que faz aí. E às vezes autores são mais ligados em música e outros também não. Se assim, vai, assim, muito. E aí você, seis meses antes, já começava a fazer banco de, de é. incidentais, tipo. Tristes. Eu, eu, eu tinha um processo de trabalho que era muito louco. Eu entrava assim, eu falava com a Ana, minha mulher, que a gente trabalha junto, né? Ela também é guitarrista, cantora. A gente ia lá pro Boogie Oogie, nosso estúdio. É, primeiro me davam, um, assim, um, um completo estado de, de torpor, assim, de falta de, de vontade de, de fazer nada. <laughs> Sabe aquela coisa? Cada início, né? Cada início da novela, eu lia aqueles... Aquela sinopse, eu fiz o um personagem, eu... Hum, Aí eu ficava assim, pelo menos assim, uns, sei lá, dez dias, tipo assim, nada. E a Ana ficava me cutucando. Amor, e aí? Quando é que você vai começar? Vamos pro estúdio? Vai começar... Calma, que ainda não tá na hora, não tô, ainda não tô sentindo a menor vantagem. E aí chegava uma hora que eu falava assim, pô, vamos lá. Aí eu entrava no estúdio e falava assim: hoje eu vou fazer. Não tinha ainda capítulo escrito, nada. Sim. Às vezes chegava também, alguns cap... primeiros capítulos, mas assim. O, o, a dinâmica na é verdade porque como você não tem noção do tamanho da cena então a dinâmica é a seguinte faz vamos fazendo vamos botando a mão na massa vai precisar de muita cena é, música para cenas tristes vai precisar de cena de perseguição aquele coisa de chase né Sim. É, vai precisar de música romântica é, a novela tem uma tradição de, de romântico uma coisa orquestral que o público de novela gosta daquela coisa mais de orquestra, não sei oh, o quê. Olha, tá tal. dizendo ali que é Jaimon Jardim. Jaimon Jardim. É. Cara, de onde eu te isso? Acho que a Tizuca nunca Tiz... fez novela. Nunca novela. Acho, também não tenho certeza, mas acho que não. Mas aí, é assim: aí, você, aí eu entrava assim no estúdio, hoje eu vou fazer tensos. Assim, aí abria aqueles sonhos. E, e às vezes, sabe o que me inspirava? É muito louco. É claro que eu via muita gente, muitos discos, comprei muitos discos de Henry Massini, esses caras todos. Mas, assim, às vezes, sabe o que me inspira? Às vezes eu comprava um teclado novo, um plugin novo, sabe, que você instala ali, que tem uns sons diferentes. Assim, porra, aquilo dá um, dá um drive de você começar a fazer. Às vezes o timbre já ajuda, você já começa por ali assim, fala, opa. isso aqui, aqui é tenso. É, é já dá para começar dali. Dá uma animada, assim. Então. Agora, a gente está hoje em 2022, né? Porque a gente não sabe quando as pessoas vão estar tá vendo isso. Tem Pro Tools, tem Google Drive, tem um monte de. Como você fazia isso lá atrás, de organizar essas livrarias em Haddad? Você ia gravando. Porque hoje é simples, a gente. Né? Eu fui. Tipo... Eu, a coisa de queimar um CD, né? Isso começou. A, primeiro, assim, a primeira novela que eu fiz foi Azar em, em, em 97. Em 97 era. era eu. eu, eu eu mixava pro DAT. E eu levava o DAT no... Ainda, ainda não existiu o Projac. Ainda era aqui no Jardim Botânico. Tinha o... Mas você gravava isso em quem? A DAT? Não. Eu gravava em... Primeiro eu usava... Eu, era um, <laughs> eu tinha um... Eu dei até... Cara, que loucura. Era uma máquina Forstex que eu ligava, sample track com o meu programa. Que, que, antes do Pro Tools eu usava o... Como é que chamava aquele programa? Sampt Track do, ADA, do Atari. Era o computador Atari. E aí eu. eu, eu um dos canais, eram 16 canais essa máquina. Para um o último canal, para 16, eu mandava um, um sinal de, de Sampt, SMPTE. E aí ele ficava sincronizado com, com tudo digital, a, a parte. Mídia que, que eu fazia. E isso você fazia na Globo? ou Não, você já em casa, tinha estúdio? em casa. No meu tinha? estúdio que ainda era em casa, na casa do meu pai nessa época. Eu já mudei o estúdio assim para. Eu tive o estúdio assim nos 50 lugares diferentes. E aí, nessa época eu estava no quarto na casa do meu pai, no Leblon, que eu tinha acabado de me separar e tal. Depois que, enfim. Mas aí, era assim, aí eu mixava para um DAT, aí eu levava na Globo esse DAT, no arquivo de som eles tinham uma. Já, eles já conseguiam fazer um. queimar um CD. E aí eles iam ali, áudio. E eles mesmo iam organizando e essa a, livraria. O Sonoplasta, aí eu entregava o material pro Sonoplasta, os CDs com todo o material, e o Sonoplasta, ele sincronizava com o CD. Eu falava, oh, faixa 5 aí, não sei o que você vai ter, não sei o que ela Era um processo muito... Isso foi melhorando demais, assim. Era muito artesanal, muito né? Muito artesanal. Isso, isso melhorou, assim, Como que foi essa evolução, assim, de fazer trilha dentro da Globo? Porque as novelas também foram... Novela é um, é um clássico... Cara, é uma escola, é uma assim. É uma, uma escola brasileira, né? É diferente tipo... do cinema, inclusive, porque... Primeiro, pela... pela ela, essa forma de urgência que você tem que fazer tudo antes de, de você assistir alguma coisa filmada, né? Porque não vai dar tempo, eu tenho que fazer 200 músicas. Então, quando o Sonoplasta vai sonorizar o primeiro capítulo, eu tenho que entregar para ele um material, pelo menos já uma boa parte, para ele... Não... Ele não ficar sem, sem música para cenas assim importantes assim então cara, é muito louco é pra muito mim imaginar louco. isso porque é. a gente que faz disco disco tem uma estética pré definida né que você vai entrar em estúdio Sim. a novela você tem cara você nem viu a novela ainda para mim é quase é, você é faz sem ver a cena sem, é você lê ali a cena mas assim a cena lê quando você lê uma coisa quando você você vê a, já é outra coisa né vai transformando e, é porque sim. você bota a roupa sem saber quem é a pessoa que vai vestir, né? Também é exatamente. Como... E quando a novela entra no ar assim, porque tem um ongoing ali durante a novela, fica mais simples de fazer? Fica Fica porque aí você é só uma você vai alimentando com coisinhas pontuais que faltam. Existe um rigor assim com o primeiro capítulo de novela? Que esse sim, a gente recebe umas cenas importantes, aí eu levo lá pro os capítulos especiais é, da novela, Eu né? levo lá pro, pro meu estúdio. Né, abro lá a janelinha de vídeo para fazer umas coisas para ficar bem tight ali, umas coisas. Isso primeiro capítulo. Segundo, terceiro, já vai no voo cruzeiro, porque... E aí talvez depois, em algum capítulo também especial, que alguém morre... Sim, aí ou... também. Mas assim, aí eu fico lá com, com o Sonoplasta um mês e pouco, indo diariamente ao Projac. Aí chega uma hora que o Sonoplasta conhece meu material legal, aí eu me dou alta, falo assim, vou, agora eu vou, vou ficar no estúdio. E aí... Ele me liga, de vez em quando fala assim, Mô, oh, olha só, tô usando muito isso aqui, vai entrar um personagem novo, vou precisar de mais um suspense, assim, leve, faz mais uns três aí, não sei o que lá. Aí a gente vai lá e faz e tal. Fica uma coisa de manutenção, assim, pra, pra ir salvando as coisas. E se você não... emendar uma novela na outra, o que, que acontece? Porque seis meses antes, já emendou uma na outra? Já, Deve algumas vezes. desesperador, né? É, não, mas é bom. É bom? É bom. É bom porque é bom pra caramba você tá fazendo novela. Então, assim... Eu... Pô, eu acho que a melhor gig que tem pra um músico é você estar tá fazendo uma novela pra TV Globo. Gig assim, de retorno. É, a é uma do, baita de empresa também. Do né? direito é. autoral, né? Ainda tem o Salário isso. é um detalhe, assim. O direito autoral que é o lance. Até porque as novelas da Globo rodam o mundo e depois Roda mundo rodam no streaming agora com o. Exatamente. Com, né? é, e a Globo é uma das maiores fontes pagadoras da Cádia. mensalmente ali. Então, isso é uma coisa maravilhosa. Eu já emendei algumas novelas, foi muito bom, uma sorte para mim, assim. E quando você consegue? Mas é, e para mudar o mood, né? Porque novelas são diferentes. É. Você é. sai de uma novela que é mais, tipo, tensa, pra uma novela super feliz, e você não terminou uma, e a próxima você consegue é. dividir o. Consigo, o. o, o, o que consegue, o, tipo. O, o, que, o, que, o que é mais chato, às vezes, é, é. Dependendo do diretor, que é um diretor que eu nunca trabalhei, por exemplo. Eu tô trabalhando fazendo uma novela com o Jorginho Fernando aqui, que eu já conheço pra caramba. Aí me, me alocaram pra fazer uma novela com o um diretor que eu nunca. Isso já me aconteceu. E às vezes as pessoas falam assim: ih, você vai trabalhar com esse cara? Esse cara é muito chato, cara. Pô, nossa, como é que você vai aguentar esse cara? É, assim, ainda tem, ainda tem esses terrores, assim. E às vezes nada disso, né? Às vezes, é vezes tranquilo. nada disso, mas às vezes isso também. E, mas isso é que eu mais, assim, pô, como é que será o diretor levado do cara e tal? Mas assim, vou te falar que eu tenho só. Histórias maravilhosas, assim, de muita gente bacana que eu tive sorte de trabalhar. É, eu imaginando e também. quando você me conta, é, é a coisa da, da estética, né? De você estar num, ainda estar num produto de um mood X e ter que começar aquele processo seis meses antes. Tudo de, de novo. De... E aí, aí que dá aquele, aquele, aquele momento de torpor. De <laughs> Os dez dias. Aqueles dez dias que fala assim, agora eu não quero, cara. <laughs> Tem que dar um tempo, baixar um negócio aí. Claramente. Tem alguma novela que você fez e você fala assim, cara. Essa ou uma cena que você fala assim. Que você tem um orgulho absurdo, assim. Eu tenho, assim. Ou um momento marcante no Mu Carvalho ó, trilheiro eu, de novela, assim. Eu tenho. Tem muita coisa legal, assim. Teve uma novela, eu Fiz Três Irmãs, eu trouxe até o disco para você. Eu trouxe. Que, qual aqui? Esse aí. Esse aqui, esse aqui. Esse aqui. Esse aqui. Esse aqui. Que, assim. É um. É, é uma outra vibe total. Eu consegui fazer um negócio assim super progressivo, sabe? Pô, foi, foi uma delícia fazer essa, essa trilha. E virou um disco, porque, enfim, tem um negócio muito legal, esse assim, meio. coisa de surf, meio viajante, assim, não sei o quê. Então, assim, tem coisas bem, bem bacanas aí. Ou seja, você conseguiu colocar um pouco a tua assinatura. Também, conseguiu. Né? Porque a obra hum. isso é legal as pessoas saberem, né? É. Porque quando você vai gravar um disco de um produtor, você tá ali a serviço. É. Numa novela está a serviço de uma galera, né? Total. Tem um autor, tem um diretor. Hum. Isso é interessante, porque é, o, é, é. outra função. Cinema né? é assim também. Você tem que desapegar um pouco. Você tem que saber que ali você está a serviço mesmo de uma. E, e o que eu aprendi muito na, na... fazendo novela, que me ajudou até no cinema também, é uma coisa de, de maturidade, de você saber que às vezes, cara, é assim, são texturas, assim, não tem muita. Esquece melodia, sabe? Uma coisa assim mais abstrata, assim, que, que não interfere muito, mas que tá trazendo toda a emoção do. do, do que é que isso, ele não é, interfere muito, mas se der humilde, muda tudo, né? Tudo, tudo. A gente até brincava na, na, com o Sonoplast, tem uma piada que não é piada, que é real, que às vezes chegava umas cenas, com um ator fraco, às vezes, assim, uma, uma cena ruim, sabe? Aí você coloca. É, aí a gente explicava assim: vamos salvar, vamos salvar o emprego desse ator aí. <laughs> aí, a gente, aí você coloca aquela música e dá uma levantada é impressionante, cara, a música. É, uma vez eu estava dando uma entrevista até, para lembro aqui no um jornal, que eu estava explicando, porque me ligavam para toda novela, alguém me ligava para saber da trilha. Mas eu sabia que quando falava da trilha, é, aqui no Brasil o pessoal não tem cultura dessa música é, incidental, a música acho original. Acho que a trilha. Acho que a trilha é, é comercial. Exatamente. E aí eu já sei: aí você quer saber. Quem são... Mas olha só, meu trabalho não é esse. Meu trabalho é fazer a música original, instrumental e tal. Então eu tentava explicar assim, essa coisa, porque. Mas como é que é isso? As pessoas não entendem. É muito louco. que Aliás, explica, entende. porque eu acho que muita gente que está assistindo e ainda não entendeu. Então, assim, por exemplo, você vai ver um filme como assim, o Tubarão, que não tem nenhuma canção né, no Tubarão. É só música dramatúrgica o tempo todo. Né? Aliás, eu tenho um ódio desse filme, porque eu não sou mais. Quer dizer, eu sempre surfei. Quer mudar de exemplo? Não, não, não. É porque assim. Talvez seja a trilha mais marcante pra mim de cinema, porque sempre que eu, que eu surfo em algum lugar, quer dizer, sempre que eu surfava num lugar que eu não conhecia, ou Marta mais cinza. Você ficava com medo de aparecer um tubarão? Não, você lembra. Tan, dan, dan, é. dan, dan, Essa parada. Exatamente. Isso. É. Cara, isso virou não Como que pode é, total, é muito cara, marcante é, né? é muito é muito e, e, essa em e, particular e, é e, então eu fui nesse assim esse exemplo porque se, se você experimentar tirar essa essa música do do esse can, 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 e colocar assim, por exemplo assim o Frank Sinatra cantando Fly me to the moon com o tubarão Mudou você vai querer dar um beijinho filme. no tubarão assim, você vai ficar <laughs> é nesse nível aliás lance, quem entendeu? quiser por exemplo e eu até acho que é um case maneiro tem um livro chamado Videocracy que fala de coisas que aconteçam, acontecem no YouTube, né? E essa nova forma de. de inclusive de remix, né? De, de imagem com som. Não sei se você leu sobre isso. Teve um cara que acabou, acabou é, arrumando um puta do emprego fazendo isso. Ele pegou o Iluminado, que é bizarramente tenso, né? Aquele no, filme. Colocou outra parada. E aí ele foi, conseguiu lá tirar não sei o quê. E aí ele refez a trilha e a locução. Ele fez um teaser como se o iluminado fosse um, uma família indo passar férias num lugar incrível subverteu completamente a parada no YouTube bombou no YouTube a ponto claro. de ele arrumar um emprego no, no, no estúdio claro porque é genial é genial assim porque estamos indo para um lugar não sei o que aí a trilha tudo ele no carro e é isso que é você impressionante falou. cara é, é você pode subverter levar para outra completamente diferente a, a emoção está muito ali, assim. É, essa assinatura aí, porque essa talvez seja das mais marcantes, né? É. Pra mim tem um filme que... Que pra mim é foda, são duas notas, se eu não me engano, que é De Olhos Bem Fechados. Ah, tá. Que é... Pam, tá. Pom, que é o, o, é o, isso? O, é. Com, com o... o... Aquele ator, como é que chama? Tom Cruise. Tom Cruise. E, é. a, es e a esposa é. dele na época, é. né? É. Esse filme é muito louco, né? É um aquele, filme é. que você acha que vai ter uma foda deliciosa e nada acontece, né? Ele... É ele imaginando que a mulher... Só que aí de cai naquela... Sim. Naquela... Porra, a festa é muito louca, né? E é legal que ele vai ver aquele amigo dele tocando no bar, né? Aí ele dá a senha pra entrar na tal na da festa. festa. É. É. E a trilha... Tam, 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 tam. É. Então... Às vezes é isso e... e e entrega né passa passa e filmes grandiosos sem trilha não existem né tipo esses grandes filmes tipo Star Wars porra cara é, é aí o John Williams né John com Williams, aquela orquestrona assim aquela caneta absurda Quem são os seus ídolos nessa parte de tão de trilha de trilha original é, pra, pra cinema Harry Mancini, com essa negação de comédia Eu queria um dia se, é, se eu pudesse falar para ele isso, porque assim, como ele me ajudou, porque ele me, ele me ensinou sem saber assim as coisas que eu vi assim toda a, a, os caminhos de você entregar uma vestir uma, uma cena de comédia de uma forma elegante é, sem ser Mickey Mouse, sabe aquela coisa mais então assim o Herman Cine é um é um dos meus ídolos nesse sentido Annie Morricone para mim é Deus, assim, eu acho que o cara, as melodias mais lindas, é assim, eu acho que, se você pegar Cinema Paradiso, é um negócio assim que, pô, é é, é muito bom demais, assim, cara é, é, é maravilhoso, a linguagem dele, da melodia mesmo, né, e John Williams, pô, essa riqueza, né, orquestral absurda também, Morricone também, mas essa essa linguagem que ele, desses filmes todos, né? aquele casamento com o, o diretor, o Spielberg. Spielberg. Tem esses casamentos assim, que tão super certo. Né? É, esses três caras aí é, são, são pilares assim para mim de. Eu gosto muito da trilha de Amélie Paulin. Adoro esse cara também. Maravilhoso. É porque já é uma outra onda, é outra total. onda total. total. É outra onda total, né? Eu adoro. É um minimalista. Cara, é minimalista. É, mas, assim, parece é Hans, simples. Qual dele é piano. Hans, é. Hans Dinner? Não. Nosso Google, cadê o nome? Pô, trilha ah, de é. Amelie Poulin e fudeu. Amélie Poulin vai. Renatinho? É Hans Diner? Eu sei lá, agora acho esqueci. Não, não, não. Não, sou, Hans Diner não. Sou, eu sou, eu sou não, horroroso com o nome. É É que eu sou louco com essa lembrar. trilha. E é demais. E. E é uma linguagem bacana porque ele, com certeza, cara, ele é francês, né? Então, ele, ele tem um, uma coisa muito do Henrique Satie. Demais, assim, que é uma coisa minimalista, mas super sofisticado assim. Eu andei estudando um pouquinho, assim, parece fácil, assim, quando você vai tocar, assim, não é nada fácil, assim, é mão esquerda, mão direita, assim, um negócio assim... Outro tá dia bacana. passou o curso dele na minha frente é, no Instagram, assim, naquela... tem, tem um, Agora esqueci qual é o nome da plataforma que tem curso de todo mundo. Tem o ah, dele. Tem o dele, desse, tem desse dele. compositor? Tem, tem também aquele, um curso de... Pô, tem todos os atores é, dando curso. É uma, uma maravilha, Isso né? É bom, Pensar né? que hoje em dia com... Você tem acesso, acesso... Acesso, né? E ainda pegar no YouTube o cara fazendo um solo de guitarra ou de teclado e você mudar a velocidade pra tentar entender o que, que ele fez ali, assim. Cara, que a gente, você pode aprender de tantas formas, né? Um cara, o que ficou eu acho bom. lindo, cara, no que você viveu dentro da Globo, né? E ainda vai viver, porque você saiu agora como contratado eu, fixo, eu né? Eu fiquei 28 anos na Globo. E eu já estava me preparando para essa saída já há uns três anos. Eu estava sentindo que ia acontecer isso. Assim, eu estava até meio preocupado mais lá atrás, Atriz, do que realmente agora, quando começou a acontecer. Porque é, um, é uma coisa natural também é um ciclo natural. Porque vão mudando as pessoas, né? saiu os diretores que eu, que eu trabalhava, uns morreram. Então, assim, aí entram novos diretores. E aí é, é natural que ele traga pessoas que... né Compositores Sim. que ele... Então, assim, é um processo natural. Eu já estava... Agora, cara, eu só tenho que agradecer, porque eu tenho um catálogo lá maravilhoso de muitas novelas, muitas minisséries. É de uma empresa gigantesca que permite... Eu fico imaginando você poder escrever e saber que aquilo vai vir... Pode ter uma orquestra, pode ter o que você quiser como arranjador naquele instante. É, isso é maravilhoso. Né? Isso é, deve ser faque um gozo que isso, na mão para isso. Ainda né, mais capítulos importantes que você que, que sabe que pode, que pode tudo, né? Sim. Teve Mas... uma cena assim dessas que grandiosas que você se lembra, que você falou, putz, cara, que foda. Teve, assim, vou te falar: situações de, de ter que fazer uma cena, assim. É... Porque no início eu levava, eu levava um setup personalização sonorização ainda antes do ProJAC aqui e aí isso era uma forma de, de você ficar na mão do, do, do diretor de repente fala assim oh, faz aí para essa eu vou tomar um café ali faz aí agora para essa cena um negócio assim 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 aí o cara começa a falar o que que ele quer e enquanto ele tá tomando café o, o fone ali, tentando fazer aquilo assim eu tô te contando uma situação que é já mais um pouquinho chata né porque eu, eu, esse momento de composição para mim é uma coisa muito solitária eu gosto de estar tá eu ali, sabe, sem, sem essa faca nas costas, assim, né? Televisão tem essa faca nas costas, que é, que é muito, muito... Você tem que saber lidar com isso. Mas, assim, de, de, de achar assim, porra, que bacana. Você é assim... Você um assim, quando foi pro ar, você falou assim, nossa, cara. Bom, então, eu, eu acho assim, você... Pra mim, assim, pra qualquer compositor de, que esteja trabalhando na Globo de novela e tal, você... Receber assim, um convite de fazer uma abertura da novela, uma canção. Pô, então, assim, Chocolate com Pimenta, uma música que rolou para eu fazer, assim, foi. E, de uma forma assim, meio louca, porque o, o, na época, o Marizinho Rocha. Ó, oh, temos a informação ali em Antíssimo. Exatamente. Burro pra cara. Da onde que eu tirei ranzina né, cara? Ranzinza. Que a Memória é horrível. E é né? E é, maravilhoso. Mas assim, então, o Chocolate com Pimenta, isso foi em 2002, é, o Marizinho tinha encomendado para dois compositores é, essa abertura. E é a novela passada nos anos, começo do, do século passado e tal. E, e aí chegou dois compositores que não eram da Globo, né? Porque quando, quando rola um negócio de canção, é, uma música cantada com letra e tal, geralmente. É, Comendavam de fora, assim. E aí não rolou, assim, não. Bateu na trave, assim. Aí o Marizinho tentou com mais uma outra dupla de compositores. De novo, não rolou. O Jorginho Fernando não curtiu. isso não, não é isso e tal. Aí o Marizinho já tava. Você falou assim, Rua, tá chato isso, né? Falei assim, se quiser, eu acho que eu sei o que o Jorginho quer. O Jorginho foi um grande parceiro seu, né? Muito, muito. Ele foi super parceiro. Foi maravilhoso. Eu entendia, ele era o mesmo maluco. A Ana falou assim: Como é que você entende o que ele está pedindo para você? Eu entendia. Ele, ele, ele falava um monte de loucura, mas eu, eu sabia o que, que ele queria. <laughs> aí eu, eu falei assim: Maiuzinho, se quiser, eu, eu, eu acho que eu sei o que, que o Jorginho quer, cara. Ele, acho que ele quer um Charleston, uma coisa assim meio animadinha, não sei o que e tal. Aí eu, mas faz aí então. Se não rolar, já sabe aquele jeito dele. Ele Tá bom. Aí eu fiz. Fiz, botei uma voz -guia com a Ana, com a minha mulher fazendo só um la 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 sem letra, e mostrei pro, mandei pro Máriozinho, ele falou assim, pô, legal isso aí, vamos dar pro Aldir Blanc. Eu falei, pô, que honra, né? Pô, para mim, porra. Porra, foi assim, eu já tinha feito uma outra música com o Aldir, numa outra novela antes, mais ou menos nessa mesma pegada. Aí o Aldir chegou com aquela letra, cara, essa música é um hit, né, Chocolate com Pimenta, a gente chamou a Débora Blando para pra cantar, essa também canta muito, muito né? Muito, muito. E, pô, Querida. assim. Coisa assim, né? Eu tive sorte de fazer é, três aberturas, assim, que pra gente é assim, um negócio. Pra gente, quando fala pra gente, é pra nós. É, no dia a dia ali é um, é um momento especial. É, né? a que tá lá fazendo esse, esse trabalho de produção musical, se fazer uma abertura é uma coisa muito rara. Muito rara, assim. Pra, tipo assim, abertura não é pra gente, é uma outra coisa. Mas rolou para mim, assim, umas três vezes, assim, eu conseguia. Isso foi muito bom, assim, músicas marcaram. Uma outra foi Cálias e, Boca, é, e, e Bocas, que eu fiz com, com o Dudu Falcão também. E... Enfim. É uma você... coisa de... Eu, eu Quando eu olho, assim, eu lembro que eu conversava muito com o Marcel, né? Quando ele entrou, o Marcel Klein. Sim. E, e é muito... Porque a, a, você trabalhar numa, numa empresa como essa é... é entender a demanda, de, a entrega tem que ser precisa de tempo, tem que entender Porra, como que você se relaciona com todas essas camadas de poder, é, né? O trabalho deles é muito louco também. É muito louco. É. Todo, é, é, todo mundo tá na pressão, é. né? Todo mundo tá na pressão. O Marcel também segurou ali um, foi, foi Eu sei que é. não é fácil não, cara. Não, não tem deve ser. Tem que lidar com diretores complicados, às vezes, e tal, e são, e, e são Que também estão com uma pressão né? absurda, Também estão né? numa pressão... Enfim... É. Cada um seu galho ali, né, tentando resolver as coisas. E cinema? Cinema eu amo. Me eu conta amo. um pouco, Mu Carvalho no cinema. Então, o primeiro convite, a primeira, primeira rolada, o assim, primeiro que rolou para mim assim, de cinema foi lá atrás, no comecinho da Corson, um filme de surf que era o Bruni. O Bruni. Livinho Bruni. É, que era amigo do Dad e tal, tava fazendo esse filme de surf, queria fazer uma trilha, convidou o Dad, aí, aí o Dad juntou meio que a cor do som ali, a gente gravou umas coisas. O Dad convidou o Caetano para fazer umas coisas também, fazer umas vozes, tocar umas percussões. O Caetano gostava, de, sempre gostou de cinema, então rolou essa brincadeira. E foi legal o Dad ter chamado o Caetano, porque abriu uma janela para gente, porque isso era só um filme de surf, assim, super simples, underground total, assim, nem rolou muito. Mas um ano depois, o Neville de Almeida convidou o Caetano para fazer a trilha da, do filme Dama do Lotação, que é um assim, filme importantíssimo assim, de bilheteria, primeira bilheteria assim, absurda. E aí o Caetano fez é, um tema, que é uma coisa que eu acho muito legal em cinema, essa, esse conceito de uma música, tipo Cinema Paradiso, uma, um tema que você Desdobra espreme ele, toda né? aquela laranja... Até sair todo o caldo, de todas as formas possíveis. E, e aí, o Caetano fez uma música maravilhosa, que é um choro, que chama Pecado Original. O que a gente estava indo gravar na Poligram, e, e a gente indo com o Caetano, a gente pegou o Caetano e ele no carro, ainda terminando a letra, assim a música já estava pronta, ele escrevendo a letra no carro. e Porque o Caetano convidou a gente para gravar. Então, ali, nesse filme, o Caetano, a gente fez a versão importante, que ele cantava principal. E depois o que é assim, agora vocês, né, ele e o Neville falaram, vocês vão fazendo as coisas, aí tinha umas cenas assim para uma coisa engraçadinha, assim, mas ali eu estava gatinhando, eu tava eu não sabia nada. Eu estava assim me jogando assim naquela intuitivamente. Naquela piscina, intuitivamente. Hoje assim, eu, quando eu vejo assim, eu fico até um pouquinho com vergonha, assim, porque era muito, era, era muito ingênua a, a minha leitura de, de, dessa linguagem, de dramaturgia. Mas Apaixonado, assim, amarradão. Só que ali. Aí depois eu fiz o Sete Gatinhos, um outro filme do Neville de Almeida. Depois teve um gap, assim, enorme. E eu só retomei o cinema quando eu encontrei a Tizuka no Você Decide. Que aí ela me levou a fazer um monte de filme, porque. Aí o, o produtor que é, estava é, produzindo esses, esses filmes da, da Tizuka passou a me chamar também para outros diretores. Então, assim, já virou uma coisa, assim, bacana, assim, para mim. Eu fiz um, uma quantidade bacana de filmes. Né? Qual é um que você amou fazer? Cara, eu fiz muita coisa. Eu gostava de fazer comédia, né? Então, assim, os filmes, eu fiz uns filmes do Renato Aragão que deu pra fazer muita coisa legal ali, sabe? É porque é Acho lúdico, que... né? É. Umas coisas assim, engraçadas. brincar, assim, né? Com tá música. na tela, umas linguagens assim, meio assim. Dá para se divertir. Mas eu fiz também... Na Vale na Carne, aí já é um filme mais é sério, mesmo. assim, com, com, com o próprio Neville, isso já, já décadas depois. E. Enfim. de é cinema é assim. um outro processo, né? É, é outro processo. Agora rolou. Semana passada tive um convite de novo para fazer um filme para Netflix. Eu fiquei feliz, porque. É, é o bom de, de não estar na Globo fixo e estar disponível quando o mercado sabe. É. É, é que agora tem muitos players que eu não tinha. Eu tô entendendo isso agora, sabia? Eu não tinha essa visão, eu não, eu não sabia. Eu falei, pô, por que, que eu, só porque eu tô na, na Globo e então... tal? Mas as pessoas meio que, pô, o cara tá lá, nem. Vem, nem não, isso no não precisa nome. de mão de obra mesmo, com experiência, né? Com, hum. com experiência de entrega. A gente tem vários players hoje. Se você pensar que 30 anos até 20 anos atrás, não tinha. Hoje a gente tem quantos players? Disney, HBO, né? Netflix, Netflix, E vão ter vários é. outros, né? Muito bom, cara. Muito bom isso. No cinema é outro processo, né? Fala um pouco desse processo. Cinema, você consegue. Quer dizer, eu já paguei uns incêndios também. Mas teve uma história. Esse incêndio é o seguinte: a Tizu uma vez me ligou, falou: Mu, eu vou lançar o Gaijin 2 no cinema, e eu consegui uma troca, uma permuta com a Globo. É, eu vou dar o Gaijin 1 para a Globo exibir em troca de mídia, do, do Gajin 2. foi que legal, Tizuka. É só que é o seguinte, o, o filme Gajin 1, ele está com um probleminha, que as, foi mal, as cópias foram mal, porque era um filme muito, muito antigo lá atrás, foram mal armazenadas, mal guardadas, e a banda sonora estava completamente dançada. Aí ela me explicou isso e falou: ah, Eu já gravei todos os sons direto, os, os áudios, é, as conversas, o som direto. E, só que a música a gente vai ter que fazer de novo. Eu falei, não, beleza, mas como é que tá isso, assim, o prazo disso? <laughs> então, três dias. <laughs> Caramba! Eu falei, porra, Tizuca, é isso mesmo, cara? Então vem cá, Aí, na hora eu falei assim, por três dias. Vem cá, não é melhor você chamar o. o John Ashley, porque o John Ashley tinha feito a original do, do Gaijin 1. Falei, pô, ele deve ter as partituras, bota uma orquestra, a gente grava, eu posso até te ajudar nisso. Ela falou assim, já falei com o John ashley ele não quer, porque as partituras estão lá na Áustria e ele não tem tempo agora, ele abriu mão, não quer de jeito nenhum, eu preciso fazer essa trilha. Eu falei, tá bom. Aí, foi, foi, aí eu fui, fui para o estúdio, que é melhor que eu fui para o estúdio, aí... Ba baixou um santo ali, cara, que eu fiz um, três temas. Eu, eu gosto de fazer muito no piano, assim, primeiro, antes de orquestrar, ou antes de tudo. Eu gosto de sentar no piano e, e fazer, assim, resolver aquela parada, assim. Eu componho assim, muito assim. E aí eu fiz três temas bacanas, eu, eu vi assisti o um filme, assim, vi umas coisas, a coisa do Japão, não sei o quê, a chegada deles. E aí eu, eu fiz esses três temas. É, virei à noite, dormi no estúdio, eu nunca tinha dormido no meu estúdio, eu sempre voltava para casa. Essa noite eu dormia lá, porque pff, virei à noite. Aí no dia seguinte, continuei é, a cobrir tal, esses três tempos. Tal. Uma hora que eu chamei o Carlos Malta para gravar uma flauta, eu comecei a sentir falta de umas coisas assim, mais orgânicas, assim, mais acústicas. Chamei. O que, que eu gravei mais também? Orquestra toda de, de plugins, tudo. É... Chamei o Tutuca Borba para gravar tinha uma música que tinha que ser uma orquestrona mesmo, assim mesmo. E o Tutuca é o cara da orquestra. Você, você conhece o Tutuca não, Borba? Não, conheço ele. Só é um de cara nome. que toca com o Roberto Carlos, tecladista, que tá, toca com o Roberto Carlos há 50 anos. E ele tem uma, uma manha de, de gravar orquestra ao vivo, assim. Aprendi muito com ele. Esse é um dos meus professores também. Aprendi muito com o Tutuca. Porque aí ele. Primeiro que ele tem uns sonhos das. Ele está sempre atualizado com. Das livrarias. Das né? livrarias todas. E, e a mãe, a cara, como ele usa o pedal de volume, expressão, no sei o que tal, e tal. E aquelas volatas que ele faz ao vivo, tudo assim na hora e tal. Chamei o tutu que ele fez uma, numa delas ali. E aí entreguei para a três dias depois. E ela? Ficou marradona. Cara, três dias fazer um filme é... Foi, aquilo foi um desafio. Ela ficou. Ela ficou... Ela me confessou, assim, ela falou assim, <laughs> vou te falar uma coisa, cara, gosto mais do que a outra. Eu falei, ah, você tá falando isso para me agradar, porque você sabe que eu tô aqui três dias aqui virado, <laughs> porra, mas não, eu acho que não, pô, o lá com aquela orquestrona, vai ser difícil. Mas é, foi, foi, foi um desafio, assim, foi, apagar, apagar incêndio, não me chamava assim, tô precisando apagar já rolou umas duas vezes com a Tizuca isso. Ela sabia que eu conseguia, isso é que é legal, né, quando você conquista essa confiança, confiança né? né e entender muito... o que o que esse diretor está esperando também é né? mas isso falando da coisa de apagar incêndio você me perguntou do processo do cinema que é muito mais tranquilo né muito mais tranquilo normalmente é você recebe as cenas é, você tem porra, tem um tempo para você fazer aquilo muito mais relaxo que a novela nem se compara e você faz vendo vendo as cenas então é uma coisa mais mais artesanal assim não. E quando você vai começar um filme, você vê aqueles teus 10 dias estranhos também? <laughs> Se puder, eu fico. <laughs> eu acho muito linda essa, essa sua relação com a música, cara. Aliás, vamos falar um pouco das coisas que você trouxe para cá. É, eu acho muito louco você ter largado isso aqui por tanto tempo, né? É, porque aí já é a minha volta, né? Em 2013. Isso foi uma exposição que eu fiz em São Paulo, uma galeria aqui, vanzinho. Eu acompanhei isso pelo Instagram, porque você postou muita coisa, é, né? Muita coisa. Aí a gente não se conhecia, eu falei: "Bom, ele gosta de vinho". <laughs> é. Eu tenho um Instagram só de arte plástica, é um, o um bucarvalho.arte, e tem o outro, um carvalho oficial, que eu mais E você já Pudo. sonorizou seus seus quadros ou não? Não, nunca sonorizei. Não, é porque eu tipo Sempre que eu vou pra, pra Nova York, eu gosto mais do MoMA do que do Metropolitan, né? Gosta eu de? Sou, eu sou pirado nas exposições, nas instalações, né? De um quadro Cara, com uma é que, sonorização... Isso que é maravilhoso lá em Nova York, né? É. O Metropolitan eu vou, assim, mas eu, eu sou pirado no MoMA, da, das instalações mesmo. Eu amo, tipo, sei lá, essas coisas passando e... e e algo musical ou danças porque tem isso muito no MoMA mas tem umas instalações tem, muito tem um loucas tempo que vou de, de, vou de arte New York, contemporânea eu é Preciso né? voltar lá tem muito tempo que eu não vou mas Paris também É porque dá para imaginar é. música em cada Sim. um deles né É esse quadro aí é, ele tem dois metros por um e meio é bem grande Você tá ligado no NFT né então, tô começando a tentar entender esse negócio aí. Eu sou, é, eu sou da geração antiga. Não, porque se tem um, um vendas de, de um segmento onde isso está virando muito dinheiro, é justamente em arte contemporânea, né? Sim. Eu tenho uma. É, eu tô, eu tô, eu tô começando a tentar entender isso aí. Ainda tá. Pra isso aqui é. É, já tem mercado. Porque as pessoas estão correndo. Já cole... tá rolando mesmo. Não, em arte contemporânea, muito. É. Muito. É onde está rolando mesmo Entendi. já. Porque as pessoas compram compram isso aqui e aí alguém e aí bota para revenda. É uma loucura, assim. Se você quiser um dia eu marco com uma pessoa para te explicar. Eu quero. Porque é eu onde quero. tá bombando. Depois, olha, bota em inglês no Google tipo, é NFT, arte contemporânea você vai, você vai ficar meio impressionado com o que tá acontecendo em termos de valor. É mesmo? É, porque as pessoas querem ter na sua carteira digital, né? Hoje. É uma loucura. Dá um research Pô, legal, legal que você vai ficar meio chocado. assim. Pô, que bacana, velho. É, é abstrato. Se eu sou colorista, né? São texturas. Olha só que lindo isso aqui. Qual é o processo para começar um é, quadro? É que, nem, é que nem. Às vezes dá um brancão também, né? Você é. olha aquela tela branca enorme e fala assim: Ih, precisa daqueles 10 dias exemplo, também. Tem um nome, né? Você pensa num. Num tema antes, ou é algo que não, você vai fazendo não, e depois que você Não, O cons... nome vem depois. Depois, sempre. Sempre. E, e às vezes eu penso em fazer uma coisa, mas vai virando outra. Durante o processo, vai virando. Porque tem camadas e camadas e texturas, né? Eu sou um completo leigo né, em artes plásticas, então eu gosto do que eu vejo. Se eu... Você sabe que o Dad pinta também, né? Dá de pinta também? Também. Também. Tem um uns... trabalho incrível. Ah, só só assim... que ele é. ele pinta com. Acrílica e eu com óleo. Eu nunca. Eu não tenho a manha de pintar com acrílica. Vocês nunca fizeram algo que, que juntasse música e artes plásticas? A assim? gente fez uma capa de um disco que é um quadro meu superposto do Dad, que é o álbum Rosa, esse que a gente ganhou o Grammy agora. Aquela capa foi a ideia do Batman Zavarese. Conhece o Batman? Sim. Ele. Foi uma sacada dele incrível, cara. Ele falou assim: manda uns quadros seus aí. Esse é lindo, hein? Isso eu fiz em homenagem ao Gonçalo Ivo. Que é um, um dos ídolos da, das plásticas para mim. Que legal, cara. Mas o Rosa é isso. É um, são, é um trabalho do Dad e o meu, assim, superposto. O Rosa é do Dad e atrás tem um o meu que é preto e branco, que tem umas varetas assim, faz uns traços assim. E o Batman teve essa sacada incrível, cara. É bom ele, né? Ele é muito bom. Eu te perguntei porque, cara, essa história da. da... Eu já vi isso, muita instalação maluca em Nova York, né? Tinha um bar que era muito legal, que passava uns filmes e ficava tipo uma, uma banda, tipo filme famoso, é? sem som, e uma banda, a galera bebendo aquelas coisas de, de do Brooklyn, né? E uma banda fazendo a trilha ao vivo, demais do que estava passando ali, uma galera bebendo, cagando para aquilo, uma galera meio olhando. Mas dá uma olhada em NFT, porque eu vi muita coisa foda de NFT de de pessoas que estão animando esse tipo de coisa. Eu quero entender e isso. E aí, aí, transforma em um Tolkien, vira como se fosse um GIF. Pô, que demais. Cara. É, demais, cara. E é. com música, algumas coisas. Cara, eu, assim, eu fiquei muito chocado. Ah, eu quero com... entender esse negócio aí. Esse eu é sei. um novo é. universo, assim. Aí a gente tem aqui o que você falou pra galera. Isso aqui tá... Essas coisas estão à venda aonde? Isso é um Songbook. Isso aí tem. O Songbook tem na Amazon. O songbook esse tem, songbook na Amazon. tem na Amazon. Tem. Chama aqui. Piano Brasileiro. Aqui são obras suas. São. A maioria aí foi gravada. É... Tem muita coisa que a gente gravou com a cor do som, tem muitas de outros discos meus, desse do Olho Sobre Tela e do Pianista do Cinema Mudo, aqui na é versão japonesa do, desse mesmo disco aqui, na verdade. Uma edição do Japão. Tá comigo aqui, Vane? Esse é o meu segundo disco solo, que eu lancei em 2002. O primeiro foi em 85, no meio dos anos 80, naqueles naquele, anos 80 lá, que você gosta pra caramba. Pô, eu gosto. Eu mesmo. gosto também. Vocês viveram eu assisti, né? Tipo, a, a música dos anos 80, né? Aí, em 80, foi em 85 que eu resolvi gravar. Eu ainda estava com a som mas estava assim um momento assim, meio louco da som e tal. Eu tinha muito material de música instrumental. E eu resolvi gravar um disco. E aí, rolou do Egberto que eu queria... Que ele produzisse, e rolou esse, esse lance. O Meu primeiro disco foi o Huberto Bons que produziu. Que é qual deles aqui? Não tá aí. Não tá ele, <laughs> não, ele não tem em. em, Mas em tá no ele só tem vinil, ele só tem vinil. E aí, é um disco até raro pra caramba, só Pelo Carmo, né? O selo dele. Esse aqui é incrível, né? Esse é cor do Som, 40 anos. É, esse disco aí foi, pô, vários convidados ilustres, né? Isso aqui saiu, na época saiu por qual gravador? Então, essa história é muito louca. Foi porque... a do Juca Miller, isso? Não. Não, não né? O Juca Miller foi aquele. Tem um É, do... o Marcel era até. Trabalhava Trabalh... com ele. porque tem uma história eu, de. Ele viajou muito Camilher, com a gente, né? Marcel, de, de. Eu tô Pro... sabendo, é? é. É. Cara, que carreira, né, do, do Marcel ali, incrível. né? Impressionante. Ele, não, ali... Ele, tem, ele é muito. Muito focado, muito né? Focado. E eu acho que ele tem um talento pra, pra trabalhar em empresa, né? Eu não tenho. Assim, não é uma expertise que eu tenho. É, ele tem. Vem cá, antes que, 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 que a gente se perca, já é puleta meio que já foi, Castelo Eu Lâmide já me perdi várias vezes, eu tava é, não, é. Até o Erasmo Carlos que eu queria A gente um tem pouco. Erasmo e eu queria. É, que a gente não vai deixar de falar, eu queria que você me falasse um pouco dessa turnê com a Legião Urbana. Ah, tá. Vamos, claro, vamos falar. Eu não vou esquecer. Como que foi estar na Legião Urbana ali, como músico contratado? Pô, foi maravilhoso. Primeiro porque eu tava naquela minha fase da minha vida que a cor do som tinha acabado e eu estava é, é, vivendo de, de side dizer, é, tocando com um, um artista aqui, um cantor ali e eu, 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 eu ficava procurando mesmo, ficava cavando, precisava trabalhar. Então eu tinha tocado com os Caldas antes, que foi o maior barato também. Os Caldas é um cara incrível, ele é um cara que posta, convidar aquele. Os é, é, ele é um músico fantástico, cara. A gente vê, enfim. É um papo à parte, assim. Porque ele é um puto instrumentista. Eu tenho a maior admiração por ele. Eu toquei um tempo com ele. Aí depois, é, Fernando Abreu. Depois... É, a Marina foi depois do, do Legião. E, e, e quando eu cheguei, no primeiro ensaio do Legião, lá na, no... Foi o Renato que te convidou? Cara, sabe como é que foi, na verdade? Eu tava sem gig nenhuma. E o Maneco Kinderé, que é irmão que era meu cunhado na época, né? Eu fui casado com a irmã do Maneco, que é a mãe dos meus três filhos. Na época, ele... Ele tava fazendo a iluminação, ele já ia... E, e aí ele, ele viu que eu tava nessa e tal, deu um toque no, no... No... Rafael Borges. Falou que, que... O Rafael tinha falado que ele tava atrás do tecladista e tal. Eu acho que o Maneco deu um toque nele. Aí o Rafael me ligou. Aí eu fui lá marcar... Eu nem conhecia os meninos do Legião, assim, eu não conhecia eles, assim, pessoalmente. Eles iam muito no show da Cor do Som. Depois, assim, aliás, toda essa galera dos anos 80, que, era isso que é o maior barato, assim, por, os caras, eles estavam eles todos os shows da gente, assim. Todos A gente ia tocar em Brasília. Rodrigo Santo, todo mundo falou sobre Pode isso. A galera pirava é. ali como uma possibilidade, sim, né? Sim, sim. No nosso documentário rolou isso, eles falaram, assim, foi bacana isso pra gente. Porque a gente foi meio atropelado nos anos 80 pelo, pelo movimento de rock é, então foi uma coisa assim meio louca mas assim ao mesmo tempo você vê assim o, o, a admiração que eles todos eles têm por, pela cor um negócio assim, bacana assim. E, e, e o Renato não foi, foi diferente assim quando eu cheguei lá no no naqueles naquela Iamai de IMI, em Botafogo e aí já estava todo mundo lá estava tava o dado já estava tudo, ele já estava ensaiando. Já estava o Bruno Araújo, já estava o, o Fred Nascimento, eles já tava ensaiando bem antes de mim. Aí eu cheguei lá com o meu tecladinho, é, fui super bem recebido. Pô, o Renato já encheu minha bola na chegada. Falou assim: cara, pô, é uma honra você estar tá aqui porque eu ia em todos os shows da Colossom, adorava. Vocês iam tocar lá em Brasília, a gente sempre estava ali no, no gargarejo, vendo vocês, estou tô tô muito feliz. Aquele jeito dele falando assim. Show é mal barato você aqui com a gente e tal. Aí já deu um. Já me deu uma praia ali, né? Porque eu não conhecia ninguém. E até o Fred eu conhecia ali também. E aí, é, botei o teclado e a gente começou a tocar. E, e eu eu tinha dado uma vidinha antes, né? A coisa dos timbres, não sei o que e tal. Foi muito tranquilo, assim. Foi um repertório que foi. foi super tranquilo, assim. Gostoso. Esse de do... Quatro estações. Que é o disco, cara. Aquilo foi uma explosão, né? Porque a Legião tem a, é uma seita, fãs fanáticos, mas ali crossover total, né? Total. O repertório bacana, assim, porra. Renato cantando, assim, porra. Impressionante. E tinha uma coisa legal do Renato, porque ele tinha uma cultura, assim, musical de anos 70, anos 60, de antes, assim. Porque ele, ele conhecia tudo, né? É, e aí, às vezes a gente estava no hotel tinha um piano depois do show tal ele, aí eu sentava no piano e a gente começava a cantar. E, às vezes não sai passar de som ele começava a cantar White the Shade of Peace aquelas músicas assim eu tocava porque ele adorava que eu conhecia um pouco esse, esse repertório e ele cantava então era muito legal e era jatinho para lá e para cá né eu só viajava de jatinho sair do Rio de Janeiro já do Santos Dumont com jatinho não sei o quê e tal e tudo lotado tudo né? lotado como que é estar no palco da Legião Urbana, assim? Porque todo mundo que eu conheço que esteve fala que era algo muito diferente de tudo, né? A reação do público com o Renato, é. com, a, com, a, com aquela música, com aquela sim, letra, né? Sim, pô, impressionante, assim. Um, parecia um culto mesmo. Assim. Todo mundo cantava, as letras todas, sempre lotado. Era emocionante, era muito, muito bacana. E teve aquele famoso show do Posso de Caldas sobre esse show, show? Não. Não? Não. <laughs> Você nunca, pelo menos, nunca ouvi falar essa história, me conta. Não, foi um show que não, que não, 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 não pôde acontecer, que o Renato passou mal. Ah, é? Você não soube disso, não? Não. Porque a gente estava vindo de um show do interior de São Paulo, aí tinha um show do Posto de causa. a gente pegou um jat, de jatinho também, então chegamos no hotel e tal. E, enfim, na terceira música, acho que é aquele. Reggae. Sim. A gente tinha um solo de teclado. Sim, sim, sim eu tava ali só o meu solo de teclado ali e tal, de repente aparece o, o Rafael Borges assim, Mu, para vamos ter que parar o show porque o Renato tá passando mal, não sei o que aí porra, isso no pô, meio do show terceira música e não quebraram tudo não? não, a, a, ainda não assim, que, que a gente ficou com medo porque tinha acontecido um negócio e, desse é, lá mas lá. não, não rolou isso não, isso não rolou mas rolou assim, uma situação horrível, porque a gente. Cara, imagina, parando, disparou tudo, fomos pro camarim, fomos todos, assim, dois carros, fomos pro hospital. E. Fredinho, ficamos lá, tava né? nesse show? Tava, todo mundo. E. E aí a gente falou, vamos tentar fazer o show no dia seguinte. Não, não rolou no dia seguinte também. Acho que não rolou. A gente ainda ficou lá. No dia seguinte a gente ficou. A gente foi andar de cavalo, dado, se amarrar andar de cavalo. A gente. Esse é um negócio de cavalo que a gente sobe lá, tem até tem um, um monumento tipo Cristo um, Cristo, um outro Cristo lá. E a gente ficou andando de cavalo, ficou curtindo lá no pós sei que lá e o Renato foi melhorando e então tal, não sei o quê, mas não, não rolou o show. A gente voltou depois, acho que numa outra data, para fazer que esse bom show. que não teve confusão de, da galera quebrar tudo, né? Porque às vezes acontece, é. né? Você, ele era muito rígido, por exemplo, com com timbres e com os temas e com tudo, ou você teve uma liberdade? Porque eu imagino que você, por ser um mu. É, você é um artista, né? Sim. Sempre, eu acho que vocês sempre foram vistos. A idade, você vê que eu, eu, quando eu vi ele substituindo alguém, você vê que ele não tirava exatamente o baixo. Não, já, é, já, já imprime o Vocês, uma coisa eu acho dele. que sempre tiveram essa, eu, essa coisa eu, do artista que, que é. também é músico e que tá ali. É quase uma participação especial, né? O Renato ele ele me deixava à vontade. Assim, eu aqui me colocava de uma forma assim bem. Eu ouvi o disco, com as estações. Eu, eu sempre fui muito ligado em timbre. Timbre é uma coisa que me interessa muito. Então, eu, eu sei que tinha aquele famoso pede do, do Juno, né? Juno 106. Aí você e, tirou aquele ali? Claro, aquele era importantíssimo. E tinha aqueles pianos aquele som meio, meio de clavicórdia do de índios não sei o que e tal então se assim, eu fiz meu dever de casa né que para chegar fazendo o mais próximo possível do disco mas nunca é a mesma coisa né sempre nunca é, né? sempre acaba fazendo uma, alguma coisinha assim propondo uma coisa diferente às vezes ele me dava um espaço foi um improviso não sei o que uma coisa que eu gosto e mas era super bacana assim, foi super super divertido. Ah, ter participado Sim. dessa história, né? É. Conheci o Bruno Araújo também músico muito bom, assim fantástico, assim. Tu... A banda era boa, era bacana. É, a legião. Sempre que eu fui no show eu me emocionei muito. Eu era muito fã, né? Muito fã, muito fã. Você muito tava nesse show mesmo. aqui do? Cara. Joaquim. Joaquim, eu tava. Era você ali? Era eu. Cara, foi o dia que morreu o Casulo, né? E ninguém podia falar pro Renato isso. Falar, Mas ele fez um discurso. Então isso foi foi interessante porque o papo assim nas internas, assim ninguém fala pro Renato que tá, que aconteceu isso porque senão não vai acabar ele não vai fazer não vai existir o show. E eu me lembro foi, que eu nossa. tinha uma agenda da company lembra aquela agenda da company que ah lembra vocês... com aquele elástico exatamente e aí eu eu não sei por eu fico todo arrepiado bicho porque esse show foi tipo era um uma coisa parecia uma banda internacional vindo tocar né que... aquele show ali do Joque era uma, uma comoção que ia ter aquele show, né? E aí eu me lembro que tinha, eu não me lembro por quê. Assim, a galera ficava, meio, será que vai ter mesmo? Ah, é. É, porque aí eu me lembro que alguém tá com areia no palco, não teve uma coisa dessa e ele falou não tá, que senão não vou parar teve o show. Um negócio, sim, aí, eu é, lembro é, que teve é, um, é, um negócio assim, Deus, é. É. teve uma parada assim. Mas eu sei que ficou aquele negócio, Você não fala, ninguém fala, comenta que o eu... com morreu, não sei o quê. Aí Aí chega uma hora lá, um certo momento, que ele faz o, aquele discurso que ele fala. Ele já tava sabendo há muito tempo, ele imagina. Já tava sabendo. Ele, cara, todo mundo chorou, ele fala é sobre o negócio de... do signo, né? Sim. Eu não lembro exatamente o que era, mas ele lembro que foi uma coisa que ficou que todo legal, mundo... Que legal, você tava ali. Você era. Quantos anos, ele? Cara, eu, eu nasci em 73, eu devia ter lá, tipo, 19, 18, é, 20, não é criar. isso? Pode crer. Lotadão, um né? Botadão, tava cara. bonito ali. É. é lindo quando o artista nacional consegue ter essa proporção, né? Maravilhoso. Maravilhoso. É uma coisa que a gente pensa sempre, aquela coisa de porra dos, das bandas internacionais, né? que é uma outra dimensão, não sei o que lá, mas começou a rolar isso aqui, né? O Legião. A Legião, acho que é. foi uma da, Eu acho que a gente teve isso, o RPM teve essa promoção, né? O Polladian mesmo fala que começou a levar para estádio, porque já não cabia em casa, né? Sim. E a tua geração, que eu vi como audiência, que era uma. Cara, olhando sempre o irmão aqui, me dando uma saudade dele danada. É a coisa das grandes temporadas, né? É, eu imagino um canecão, que pro, pro artista e pro músico o conforto que devia é que ser. Era maravilhoso. Você ficou, sei lá, quatro meses com som passado. Pode crer. Num canecão, só chegar lá e. Isso não é uma delícia. Os teclados montados ali. Três dias da semana, né? Quatro dias da semana. Aí descansa, né? Segunda, é. terça, quarta e quinta. Você Ela teve temporadas muito... assim incríveis? No, canec... no canecão eu fiz com a cor do som. É, não lembro se foi temporada, a gente fez show da Consoma. Mas eu, eu é, essas temporadas de. Eu fiz com a Marina muita temporada em São Paulo, no Palace. De ficar a semana, é né? e, que mais? É, temporadas assim de teatro. Mas o Canicão era o maior barato, né? Eu ia muito, pô, assim, Eu plateia. ia até Como com a audiência tinha as matinês também, é. eu era criança, então. Era muito legal, assim, pô, Caetano. Porra. Caetana foi muito com a minha mãe também. Aliás, Leãozinho. Ali, aqui é ator nesse colador ao vivo. É, um. É, eu tava ali naquela plateia também. Cara, que Porra. coisa. E lindo, e o Leãozinho era baixo e voz, dum, né? Dum, dum, é. Dum, só que no só... fim, cara. Eu tenho irmão é um gênio, velho. <laughs> Vocês são fora vai Voz velho, baixo. Mas... Pô, que família, né, bicho? Pô, Puta... obrigado. Porra, gente... cara, eu, eu acho gente muito um... louco. É, é, tanta gente talentosa, cada um no seu. Na sua aptidão específica, né? É, conseguir fazer tanta coisa. Eu tive que... sorte de, de, de nascer numa família, assim, com realmente a coisa da muito together, assim, muito amor. A gente sempre foi. Eu me lembro quando eu, eu ia fazer o vestibular, que eu já tava ganhando dinheiro tocando com, com Jorge Ben, né? E. É, Jorge Ben, como é tocar é, com Jorge Bem, cara? É, o Jorge bem uma loucura. É, é jazz, né? Tipo assim, não tem saio. O Marlon embora. falou que não tem, não tem nada. Zero, né? zero. Ele detesta ensaiar. <laughs> e eu adoro ensaiar. Cara, eu sou virginiano, né, cara? Eu acho que a única coisa que eu consigo fazer num improviso total, eu acho que é isso. Nunca imaginei que eu poderia fazer isso, hum. um, que eu nunca tinha feito. E de repente eu acho que é o momento onde eu me sinto mais pleno fazendo alguma coisa. Cara, eu acho ensaiar fundamental. Eu acho importantíssimo você preparar a coisa para ela ficar redondinha. Ou então, é tipo assim, é uma outra coisa. Tipo assim, pô. É uma coisa mais descontraída, vamos lá levar um som. Etc. Mas eu acho que, porra, ensaiar é tão importante. Você sempre foi daquele que pref... do dever de casa, né? Sempre, cara. Isso pra mim, vou te falar, Clemente, você que quer ensaiar? Eu levo muito a sério o meu ofício. Muito, sempre levei muito a sério. Então, assim, uma coisa você, sabe, tá ali depois do show, a gente entrou tá numa boate, vamos levar um som, vou tocar não sei o quê, Rolling Stones, pô, beleza, vou curtir. Tá? Isso é uma coisa, mas pô a gente prepara um show, Vai gravar um disco. Pô, tem que fazer, tem que preparar bonito. Né? Eu, como audiência, eu sempre amei ver shows muito bem ensaiados. Eu adoro, eu, eu, eu me sinto meio desrespeitado quando você vai no show de alguma coisa que é tá grande. Dá pra sacar, e, né? e o troço tá mal amarrado. Sim. Tudo bem que tem artistas tipo, sei lá, seu Jorge. O show do seu Jorge tem um lama, o show da Martinalha. Tem uns shows que tem essa característica de, do flow ali. Pode crer. Aí é maneiro. Talvez até se ensaiar demais, não fica, não fica bom. Mas eu acho que são poucas, são tipo, shows que. O pop tem que ser ensaiado, eu acho. Eu acho. acho. Rock eu acho. mal ensaiado é ruim, eu gosto de banda tight, sabe? E mesmo com os espaços para improviso, isso é uma coisa, mas, mas os arranjos estão ali, as músicas estão, né? Eu acho que. me ensaio, cara. Eu acho, tem que ter, eu acho importantíssimo. Assim como gravar um disco, não é assim, pô, põe a cifra ali, vamos lá. Eu acho que tem que ter um vamos preparar um pouquinho, vamos, vamos, vamos dar uma curtida nessa cifra aí, se não teve um arranjo escrito, vamos fazer um né, vamos sentindo aqui eu, eu gravo quero, com as minhas turmas assim de piano, baixo, é, bateria, guitarra e tal, e às vezes eu, esse disco Caetano mesmo, esse foi um são dez músicas do de Caetano, depois dá uma olhada que não tá aí, aqui. não tá aí <laughs> Pô, agora, maravilhoso é digital, agora é digital mas o álbum o, o rosa eu vou fazer vinil, já, já, tô, já tô vendo isso. Mas esse o do Caetano tá na todas as plataformas. Chama Tênis das Cores. E aí o Leãozinho, por exemplo, virou o maior reggae dub, assim, ficou legal a onda. Mas assim, eu fiz tudo toda a pré-produção, e aí do, pianos valendo, é, algumas coisinhas de, de, de groove valendo também e tal, não sei o quê. E aí eu fui pro estúdio com esse material, com os músicos, né, Júlia Raposo, o Lancaster, Pedro Mamede e tal. E aí, cara é gostoso, porque a gente, a gente começa a tocar vendo aquela onda ali, aí de repente eu já saco que aquele piano ali já pode não ser esse, aí eu já sinto e começa a fazer outro, já começa a rolar outra coisa ali, né? a coisa dos músicos trazerem também suas suas ideias assim, isso é muito legal. Mas mas a gente tá ensaiando ali, a gente tá Antes antes de gravar, o coletivo é inexplicável. É, né? Antes de gravar o primeiro take, a gente está tá ali, tá rolando uma experiência de ensaio ali. A gente está preparando aquilo. Aí, de repente, alguém dá uma ideia ali, não sei o que, pô, já fica valendo e tal. Bacana isso. Umas obrigações, um cachorrinho aqui, um groove, não sei. Mas eu acho que não é assim, sabe? Botar cifra, pá, cada um burocraticamente. Dá para sacar quando a coisa é... Feita dá num com disco, amor. dá para sacar é em tudo. Aliás, você falou. Uh, eu tava num papo com o Charles Galvan aqui, da coisa do, dos resgates, né, cara, que o digital tá permitindo, assim. O que que você. Pela possibilidade de poder escutar tudo no Spotify da vida, o que que você indica para quem é novo? Porque eu acho que é importante a gente falar sobre música, sabe? para quem é novo. Geral? Geral, jogou, assim. Dez é discos. O menino está estudando piano. É porque o Charles falou sobre, sobre essa questão que a, a geração dele, né? E a anterior dele, era muito culta, né? Então você vai hum. conversar com quase todo mundo dos anos 80, todo mundo entende muito de mim. Você falou do Renato. Uhum. Na passagem só você fala, pô, a galera, era muito culta. Até porque não tinha muita opção de ser, né tipo a gente acabava tinha... uma hora a Globo acabava a programação a gente é. ficava a gente tinha que ler tinha que... tinha não tinha o que fazer né na comprava verdade os discos. comprava disco via os discos intensos. ficha intensa. técnica ficha técnica a gente a gente cada coisa era muito intensa Sim. né o que é que você indica assim para molecada que tá começando agora ou para quem é mais jovem mesmo discos que marcaram a sua vida Pô, essa pergunta aí foi discos que marcaram minha vida cara Porra, 10? Quantos? 5, 10? 5 5? 10? Vai caramba. falando. Mas melhorou um pouquinho. <laughs> Ó, vamos lá. Primeiro que já me veio assim a cabeça: que é um disco que é um divisor de água pra mim. Aconteceu uma mudança, como se eu tivesse tomado um ácido assim e mudou a minha vida. Colconcer do Keith Jarrett. Quando eu vi esse disco a primeira vez, eu falei: caraca, o que, que é isso, cara? Porra, Virou assim, cabeceira. Assim, Aqueles discos que você ouve a vida inteira, até hoje. Eu ouço. Esse é um. É, aí me veio o Pink Floyd, agora. O, o Dark Side of the Moon. Que eu acho assim, uma obra-prima de, é. de gravação, inclusive. Assim, de, de som. som. É, eu acho importantíssimo. É, dos Beatles, eu acho que eu pegaria o Rubber Soul. É foda, Gilberto, Saj Peps, álbum branco. Cara, mas, assim, eu amo e ela pra para Você gosta do Yellow Submarina? Nossa, apaixonado. Bacana, você viu o, o, o filme também, né? Sim. Eu quero mostrar pro meu filho agora que assim eu tenho que arrumar um jeito de fugir da galinha pintadinha, né, cara? Ah. Então, <laughs> tá. Então, tem importância. Eu tenho que me livrar daquilo. Tudo tem é seu tempo. <laughs> mas aqui, aí eu vou vir pro Brasil agora, tá? É... Palhaço Gilberto Montes é Refazendo, do Gilberto Gil. Esse é maravilhoso. É, cores e Nomes, do Caetano. Caetano tem vários, né? Escolhi um agora, sim, mas Caetano tem... Oh, um Gil também tem vários, que eu amo. O Realce, do Gil, eu acho maravilhoso também. Produção do Libinha, né? Muito boa. É... E aí tem aquelas bandas progressivas, né? Que a galera não, não sabe nem que existe, né? Garotada, né? É, tem, tem umas que ficaram LRT. lá no passado, né? Mas também tem a galera viciada nisso, Pois né? é, porque aí tem o Yes, né? Eu acho que é o Yes Album, que é um que eu acho maravilhoso. Ah, eu já falei do Pink Floyd também, então o progressivo já tá. Já, já, deu, já deu uma cena. É engraçado que o progressivo, é, em algum ponto da minha adolescência, era meio cafona gostar. Assim. Tem essas coisas, né? Só que o Pink Floyd parece que tá num lugar à parte, né? É, pelo menos da minha geração. Que é muito assim muito bom. Cara. Pink Floyd é, sempre foi cool, sempre é será. Bom, mas algumas bandas de, de, de progressivo na minha época ficou meio. Tanto é. que eu me lembro que a galera detestava é, Rush e o Engenheiros. Uma galera detestava, porque dizia que era tipo com influência de progressivo. Pô, mas é... não. tem... Tem eu amo Marillion, aí, então. né? Marillion eu acho muito bom. Tu Também. gostava de Marillion? Gostava, mas não era o que eu via muito, não. era o não que, era ouvia o que muito, você não. ouvia muito. Não. Esses progressivos, assim, é... Jethro Tull. Cara, todos aqueles disso, do Jethro Tull, acho que vale, vale, vale a dica, assim. Acho vale a dica que é, e vale é, o estudo acho. ali, né? Vale, dá uma ouvidinha ali. É... Pô, tanta coisa legal. Novos Baianos, né? Acabou chorar aí, lógico. Um disco maravilhoso. É porque tem discos, né, amor? Que se eles não existissem, não existiria o que veio depois, né? É. Acho Exatamente. Acho que esse é um deles. Exatamente. Né, você vê muitos músicos artistas dos anos 80 que foi assim, a essa cor do som. Hum. A gente não veria a possibilidade do rock no Brasil, né? Então, Sim. eu acho que esses momentos que, que permitem que exista o próximo capítulo. Pode crer. Mas eu tô eu não ia pensando aqui, porque eu não quero fazer. Eu não quero ficar. É, essa pergunta é muito difícil. Por exemplo, tem a galera de Minas também cara. Pouco o clube disco... da esquina maravilhoso, porra. né? O disco Minas e os Gerais do, do, do Milton, porra, obra-prima também. Obra-prima mesmo. Acho é foda. Mano. É difícil responder. É Agora difícil. vem cá. Antes da gente terminar, que o tempo já foi, fala do Erasmo. Não, é porque o Erasmo, o Erasmo é o seguinte: eu, você falou que é amigo deles, os filhos é, e, tal, eu e eu vivi me lembro que eu tenho ali, uma experiência né? maravilhosa com o Erasmo. Primeiro, porque no Erasmo Covida 1, aquele disco, eu participei com a cor do som numa faixa. Antigamente, quando eu me sedia, Acho sou que sou uma essa, criança né? não entendo nada. Aí, anos, décadas depois, eu fui convidado para produzir o Erasmo Covida 2. Que maravilha! Sabe esse disco? Eu não sabia que era você que tinha produzido. Depois olha lá, gravamos no Boogie Oogie, a maioria, um pouquinho no Boogie e um pouquinho no Mega. E como foi esse processo pô, ali? Pô, foi maravilhoso, porque ali, pô, vários artistas, né? E o Erasmo é uma criatura maravilhosa. O né? Erasmo é o cara mais gente fina que eu já conheci, assim, ele é muito coração, assim, muito, muito querido, né? Cara, eu, eu fico muito feliz porque quando eu conheci o Gugu, o Léo, todo mundo ali, era um momento que ele estava num momento muito triste da vida dele, né? Ele falou aqui, né? Que ele foi no fundo do poço, né? Pode crer. É, e poucos artistas têm a chance de se reerguer uhum. e ser homenageado em vida, né? Eu acho que o Erasmo tem isso. Ele, ele deu a volta por cima. Hoje muita gente jovem acha ele muito foda, então Pode crer. fico feliz assim porque muito seria bacana. sido muito triste se ele não tivesse tido essa chance. Que é um Sim. dos grandes artistas brasileiros, né? Sim. Eu amo a obra, amo a família, é um cara que eu admiro muito, muito. E de uma simplicidade que é genial, né? Genial. Genial. Simplicidade genial, genial. Vou ouvir só porque. De novo, porque foi você que produziu. Vou Meu querido, cara, Porra. a gente poderia ficar aqui. Com certeza. Curtiu da gente é, estar aqui junto. Mas demais, demais. Pô, eu sou fã do seu. Porra, eu assisto você direto antes gente... Eu queria muito falar do Serginho. É... Depois a gente volta aí. A versão 2 aí. Sabe o que a gente podia fazer? Ah. Juntar amigos do Serginho. embora, senta no sofá ali. Gravar histórias do nosso amigo. Vamos. O que você acha? Gosto genial. Pô, vai ser. E demais. muito obrigado. Queria agradecer ao BC mais uma vez. Eu tô muito feliz com essa parceria. Eu tô recebendo presentes, né? Um atrás do outro, de estar aqui com pessoas que eu sempre admirei muito. Maravilhoso. E o que o Castelo Branco tá fazendo lá é, é tipo de, de se Gosto muito mesmo, dele, gosto né? demais. Dele. Tá, 80 legal. anos com cara de 20, né? Pode Cheguei crer. lá, tudo moderno. Me diz uma coisa: como que tá sendo. A tua vida agora pós Globo, quem quiser te chamar para gravar, teclado, porque as pessoas acham que assim, no Carvalho, Dados são inacessíveis. Me chama aí, pô. Me chama que eu vou. Você grava à claro. distância claro. pras pessoas? Claro que sim. É? Amargo. Te acha ali no Instagram, fala Sempre. com você. Tranquilo. Não tá inacessível. Absolutamente não. Então é isso, querido. A messi para é foda, <laughs> velho. Pô, é demais. Vem, cara, porra. quer fazer um, um não, pra gente fechar aqui? Não, chega não de chega. música. Chega de música. Então é isso, a gente se vê no ah. próximo vídeo. Valeu!